Tá nos dando aquela força aqui no ginásio do Pingão. Obrigado pra galera aí da Cultura também, FM, tá junto com a gente, aquela parceria com a Cultura aqui, de General Carneiro, galera bacana nessa parceria. Abraço então, pessoal da Protecnet, a internet que hoje está junto com a gente aqui no Pingão, General Carneiro. Você ligado na Skill. Daqui a pouquinho a bola vai rolar no Pingão. Daqui a pouquinho tem o Jean presente com a gente nas reportagens, conversando com toda os prefeitos que estão hoje aqui. O Sebastião Chiru, prefeito de Paula Freitas, está aqui. O Wagner, que é o diretor executivo da Unsupar, está aqui também. Prefeito aí de General Carneiro. Prefeito de General Carneiro, nosso amigo. Opa, Jean chegando aqui já para começar aí o... a esquentar, a grande Jean Schmidt já vai abrilhantar novamente a nossa transmissão aqui, direto do Pingão. Jean já vai meter seus equipamentos aí, já vai entrar pro jogo. Jeanzão vai entrar no clima da partida, da decisão, porque a festa é enorme aqui no Pingão. Paula Freitas ainda não veio pra quadra, chegou agora há pouco. Futsal, futsal de primeira. Boa noite, Jair Paulec. Alô, Jaico. Grande abraço para você, União da Vitória. Abraço para a família Paulec Gonçalves. Para a filha Sara Paulec, que hoje está de aniversário. Abraço, Sara. Parabéns para você, parabéns. Jair, grande Jaicão. Parabéns à família Paulec pelo aniversário da filha aí do Jaico, a Sara. A Nath, a Ana tá aqui também, abraço, vamos Paula Freitas, abraço Ana Mate, Daniel Lorenzini, boa noite Castanha, São Paulino, manda um alô para o Lustosa, o doutor Daniel, abraço, bom trabalho, valeu Daniel. O Fábio Boico tá aqui, boa sorte, vamos Paula Freitas. Daiane Lisboa, boa noite Castanha, vamos Paula Freitas. Florisval Leste, vamos, Paula Freitas, boa noite, Castanha, boa transmissão. Valeu, galera. Torcida vai chegando, vai chegando pra... Daqui a pouquinho tem as escalações, o Jean já vai passar pra gente aí. Você, torcedor de toda a região, Porto Vitória, Paulo Frontin também, São Mateus do Sul, União da Vitória. Aquele abraço, Bituruna, toda a região sul do estado do Paraná e, por que não, Planalto Norte Catarinense, acompanhando a transmissão da Skill. Vai compartilhando a live aí, vai se inscrevendo no canal da Skill. Se você não é inscrito ainda, aciona o sininho para você participar com a gente das transmissões, para você interagir com a gente, se inscreve no canal. Vem com a gente, vem com a Skill. E o Jeanzão já está descendo lá, está se ajeitando para daqui a pouquinho meter bronca. Vamos chamar ele agora, tudo pronto aí embaixo. Boa noite, muito bem-vindo de novo, Jean. Boa noite, Castanha. Boa noite, Júnior. Boa noite, a equipe da Skill Web Mais TV. Que satisfação, que honra estar contigo mais uma vez. Estar com toda essa galera que já nos acompanha. Ginásio cheio, casa lotada, uma grande festa. Um clima de decisão imenso aqui em General Carneiro. Que bonita festa, que bonita. A casa cheia, a casa lotada, nós já estamos por aqui, aqui embaixo, indo em busca das informações, Castanha. Beleza, já o Jean volta para falar com a gente, aqui da quadra do Pingão, interferência, da quadra do Pingão. Já o Jean volta para falar com a gente. Anderson Renan. Alô, Renan. O Renan que apitou a partida passada, fez um grande trabalho. E hoje está assistindo de casa, né, Renan? Abraço para você. Renan Pacheco, toda a família. Abraço para vocês aí, Renan. Parabéns pelo grande trabalho na semana passada. Lá no Pasto Chão, apitou muito bem você. E o companheiro lá, agora se não me engano, é o Marcos, né? O Marcos Vinícius. Abraço, Renan, aí, tudo de bom. A Brenda Base está aqui, vamos, Paula Freitas. Abraço, Brenda, obrigado pela audiência. Vai compartilhando a live, vai interagindo com a gente na transmissão. Aqui direto de General Carneiro. Já toda a cerimônia de abertura dessa grande final. Vamos conhecer o campeão da Unsupar 2023-2024. Já tem as escalações
das equipes para você também, com o Jean, que vai trazer todas as informações lá debaixo do lá de dentro da quadra do Pingão. Abraço, Felipe Mandrick. Boa noite, Castanha. Época boa quando era entrevistado por ti. Bora, Paula Freitas. Grande Felipe Mandrick. Já fez parte aí da Cal Futsal, né? Trabalho, preparação de goleiros da Cal. Grande profissional, Felipe Mandrick. Toda a família curtindo aí. Grande abraço, Felipão. Tudo de bom pra você, garoto. O Edson Bedelin está aqui, amigos do Sul, acompanhando em São Paulo. Edson Bedelin, grande abraço para você. Obrigado pela audiência, Edson. Galera vai chegando na transmissão. Você vai acompanhando o aquecimento da equipe de General Carneiro com a câmera lá de baixo. José Bocnia trazendo todos os detalhes. Você vai acompanhando. Que imagem! O aquecimento, a preparação da equipe de General Carneiro aqui no Pingão. A galera vai chegando na transmissão, vai subindo a audiência, vai compartilhando a live aí, pessoal, vai compartilhando, vai interagindo com a gente. Já já tem bola rolando no Pingão, já já vai ter futsal de primeira, já já tem futsal de primeira. Abraço, abraço ao meu amigo Leocir. Alô, Leocir, o Leocir que tá lá em Itapema, Porto Belo, Itapema, comendo um camarãozinho, uma lagostinha. Alô, Itaci, não, Leocir. Deixa um camarãozinho, manda um camarãozinho pra gente aí, Leocir. Largue mão de secainho, abre a mão aí. Capricha no camarão, na lagostinha. Os crustáceos aí, Leocir. Abraço pra você, garoto. E o ginásio Pingão completamente lotado, rapaz. Não temos lugar pra ninguém mais aqui no Pingão. Que festa bonita, que festa fantástica aqui em General Carneiro. É General contra Paula Freitas. É decisão, é Copa Danço para a Taça Alcides Aparecido de Brito. A bola rola daqui a pouquinho para você, torcedor. Vamos com certeza ter um atraso na partida. O jogo estava marcado para 21 horas, mas devido ao atraso da equipe de Paula Freitas, que nesse momento sobe para o aquecimento, vamos ter um atraso no início da partida. Já já vamos saber as escalações para você, torcedor. A Rosane está aqui. A Rosane, que é aqui de General Carneiro. Grande abraço, Rosane, para você, toda a família aí acompanhando a transmissão da Skill. Vai torcer para o General Carneiro, com certeza. Rosane, família, ligadinhas. Ligadinhos na Skill. Obrigado aí, Rosane. Grande abraço. Bom jogo para você, para toda a família aí. E a sua torcida é por General Carneiro. Vamos ver se General vai vencer essa partida, vai vencer esse compromisso. Galera ligada na Skill, mais Web TV. Noite de sexta-feira, agora 20 horas 58 minutos. É o Campeonato Danço Para, é a sua decisão aqui em Paula Freitas. Aqui em General Carneiro, né? Melhor assim, em General Carneiro a decisão não é em Paula Freitas, não. Equipe de General joga por um empate. Pode até perder por um gol de diferença, que será o campeão. Equipe de Paula Freitas precisa vencer pelo placar de 2 gols de diferença, pelo menos para levar o jogo para os pênaltis. Vamos ver se o Jean já tem condição. O Jean está pegando as escalações. Daqui a pouquinho o Jean volta a falar com a gente diretamente do Pingão. Paula Freitas batendo bola nesse momento aqui no ginásio do Pingão. A torcida de Paula Freitas vai chegando na live. Você, galera aí de Paula Freitas, vamos compartilhar a live. Vamos compartilhar, vamos curtir aí. Vamos se inscrever no canal da Skill para participar com a gente. Juan Wislewski. O Juan está aqui, a Carol de São José dos Campos. Manda um abraço para o tio Sérgio, tia Lica de Paula Freitas. Os pais do LP, do Luiz Paulo, artilheiro da Anso para o Luiz Paulo. Abraço ao quarteto de arbitragem hoje. Edson, Cristo, o Leandro, Maurício, Nequinha, né, que vai apitar hoje. Nequinho vai apitar hoje aqui. Valeu, Renan.
A Eduarda vai pra cima, Paula Freitas. Luciano Oliveira, vamos, Paula Freitas, torcida direto de Curitiba. Vai chegando a galera na transmissão. Ginásio Pingão completamente lotado. Noite agradável de sexta-feira aqui na cidade de General Carneiro. Alô, Ivanzão. Professor Ivan ligado aqui na transmissão também. Grande abraço ao Ivanzão, nosso repórter que logo, logo estará com a gente. Semana passada no Pasto Chão, deu o General Carneiro um jogão. Para quem acompanhou, Paula Freitas vencia por 2-0. Primeiro tempo 2-0. E a equipe de General buscou o placar no segundo tempo, virou. Vencia pelo placar de 5-2. Aí o Jonathan Negão no finalzinho descontou para a equipe de Paula Freitas. Agora sim, Jean. Tudo certo por aí? Condições, Jean? Castanha, agora sim. Vamos ver se... Vamos ver, só um pouquinho aí, Jean. Vamos... Tá me ouvindo bem aí, Jean? É, mas você não tô... É, tá dando interferência ao microfone aqui, Jean. Já, já vamos achar um ponto pro Jean se localizar aí, Jean. Vamos ver onde é que o Jean vai poder ficar pra... Não tá. Interferência. Já, já vamos ver se o Jean consegue entrar no ar com a gente aí. Agora sim, Jean. Agora pegou, agora pegou. Pegou. Vamos lá, então, mais uma vez, boa noite, Castanha. Enquanto tá saindo bonitinho, quer pegar a escalação? Tá ouvindo, Castanha? Agora sim. Castanha, escalação, vai lá. A relação. Vamos lá, General Carneiro. Ainda não, Jean sumiu de novo. Já, já vamos com as escalações das equipes. Já, já o Jean traz a escalação de General Carneiro. Já, já traz a escalação de Paula Freitas. Nosso grande amigo Jean está mais uma vez junto com a gente, abrilhantando a transmissão aqui da Skill Mais Web TV. Já já tem a escalação de Paula Freitas. Já já tem a escalação de General Carneiro. Ei, agora vai. Vamos lá, Jean. General Carneiro, Vini no gol, número 1. Um para Vini. 12, Dodô. 12, Dodô. 20, Dino. Só um pouquinho lá, Jean. 20 para Dino. 5, Matias. Matias com a 5. 14, Raniel. 14, isso? 14, Raniel. 10, João Ramos. 9, Leonardo. 9 para Leonardo. Leonardo. 11, Maurício Fagundes. Camisa 6, meia dúzia para Gabriel. 17, Du. Camisa 8, Alisson. Número 4, Menezes. Camisa 2, é o John. 7, Eric. E número 3, é o Choque. Repetindo, Vini, número 1. 12, Dodô. 20, Dino. 5, Matias. 14, Raniel. 10, João Ramos. 9, Leonardo. 11, Maurício Fagundes. Gabriel é meia dúzia. Número 17, é o Du. Alisson, camisa 8. Menezes, número 4. 2, é o John. 7, Eric. E número 3, é o Choque. Essa é a delegação composta por 15 jogadores de General Carneiro, Castanha. Tá aí, portanto, o Jean trouxe a escalação de General Carneiro. Escutei muito pouco aqui, porque tá muito alto o som, né, Jean? Tá bem complicado a gente escutar aqui. Eu já passo uma foto pro Júnior Castanha. Ele te repassa ali, tá bom? Vamos lá. Agora a escalação. Paula Freitas. A escalação de Paula Freitas para você, torcedor de Paula Freitas. O Jean já vai passar para você ligado na Skill Mais Web TV. Já já tem a escalação da equipe de Paula Freitas, que vem para reverter a situação, tentar reverter a situação aqui no Pingão. Alô, Jackson Dalbó. Alô, Dalbó. Grande abraço para o Jackson Dalbó, Márcio Skutininski, em Prudentópolis também. Vamos lá, o Jeanzão vai mandar pra gente a escalação de Paula Freitas. Paula Freitas, que vem pra tentar reverter a situação, Jean. Já, já o Jean vai...
Agora sim, vamos lá. Vamos aproveitar, deixa aqui, Castanha, vamos lá. Paula Freitas, eu já encaminhei pro Júnior a escalação na foto, tá bom, Castanha? Pega ali que você já tem lá. Tá bom, então. Paula você Freitas. Pode mandar que teu som tá bacana, Jean. Paula Freitas tem Negão, Jonathan Negão, 22. 12, Di Maria. 7, Raul. 3, Gabriel. 4. Ei, as escalações, o Jean trazendo as escalações pra gente aí, pra você ligado na Skill. Pra você ligado na Skill. Pra você ligado na Skill mais o Web TV. Já tem as escalações aí. Vamos lá, Jean. É, ele tá dando interferência aqui no ginásio, né? Temos muita interferência aqui. Já o Jean vai trazer as escalações pra vocês. Muita gente nesse momento aqui no ginásio Pingão. Só confirmando pra você a escalação, portanto, de Paula Freitas, já. Agora vai. Deixa eu ficar paradinho aqui pra ver se tá certo. 22, Jonathan Negão. 12, Di Maria. 7, Raul. 3, Gabriel. 14, Leandro. 9, Paralelo. 17, Paralmit. 30, Barcelos. 10, Luiz Paulo, o LP. 15, André. 7, Diego. 20, é o Pablo. 8, Thiago. Essa escalação. O time completo do Fernando Rama. Cassanha, tá me ouvindo? Tô te ouvindo agora, pega, meu amigo Jean. Pega com o Júnior a foto da escalação, já tá já contigo? Já tá na mão. Só avisando a galera já, porque tá acontecendo o seguinte. Tá dando... temos duas equipes de transmissão, a Skill e a Cultura FM aqui de General Carneiro. Então o que acontece? O microfone, às vezes a Cultura entra, ele dá interferência, né, no microfone da Skill. E ele é a mesma frequência, então ele corta o sinal às vezes do nosso microfone. Por isso que às vezes o Jean fala lá e a gente não consegue ouvir aqui, né, Jean? Daqui a pouquinho eu vou ali pra cima, Cassanha. Consigo fazer a transmissão no ponto quando for necessário, desse aqui embaixo, beleza? Beleza, momento, Jean. Além do barulho do som aí, né, Jean? Sem falar que tá muito alto o barulho do som. Cassanha, nesse momento, as bandeiras de todos os municípios da ANSUPAR estão entrando em quadra, assim como foi na festa de abertura, está acontecendo também na festa do encerramento. Todos os municípios que compõem a Associação dos Municípios do Sul do Paraná, Sul Paranaense, estão em quadra nesse momento, nesse grande campeonato que vai chegando ao final. Foram diversas rodadas da fase inicial, os dois jogos da ICEMI. E agora o segundo jogo dessa grande decisão. Arbitragem, Castanha. Vamos lá, Gia, traz pra gente quem vai comandar o jogo hoje aqui no Pingão. Vem lá da minha terra, da capital nacional da Erva Mate Sombreada de Cruz Machado, a equipe de arbitragem. Árbitro número 1. Toda... não tá fácil, né, Gia? Não. Mas nós damos jeito. Agora sim, vamos lá. Toda a experiência de Edson Luiz Beuren, o Nequinho, árbitro número 1. Árbitro número 2, também a experiência do Cristo, Lauriceu de Cristo. Anotador, ele que é promissor na arbitragem, vem se destacando no cenário estadual e também nacional, Leandro Beuren. E o cronometrista é o Maurício. Esta equipe de arbitragem, Nequinho, Cristo, Leandro e Maurício. A equipe de arbitragem, Castanha. Arbitragem, portanto, aqui nessa noite em General Carneiro. Só lembrando vocês, né? Tá dando interferência, né? Os microfones, porque temos duas equipes hoje na transmissão aqui. Então, um entra na frequência do outro. Às vezes acontece essa situação de cortar o microfone do Jean, principalmente, que tá lá na parte de baixo, né? Acontece dessa situação de cortar. Temos dois microfones na mesma frequência. Então, opa, vamos lá, Jean. Já o Jean entra de volta no circuito aí para falar com a gente direto aqui do ginásio do Pingão, na cidade de General Carneiro.
as bandeiras aí da Ansupar, dos municípios da Ansupar. Já temos o Jean de volta aqui com a gente. General Carneiro em festa nessa noite, não cabe mais ninguém no ginásio do Pingão. Não cabe mais ninguém aqui no Pingão. Momento que começa a cerimônia de abertura dessa grande final aqui na cidade de General Carneiro. Vai lá, Jean. Nada. A frequência está atrapalhando, né? Os microfones na mesma frequência, dando essa interferência, por isso que está cortando o trabalho do Jean lá de baixo. Já vamos ajeitar aí, tentar ajeitar a situação do nosso amigo Jean Schmidt. Jean que veio lá de Cruz Machado para abrilhantar essa transmissão com a gente, narradora esportiva da nossa co-irmã Rádio Educadora, também vem trabalhar nessa noite aqui com a gente, com a Skill Mais Web TV. Já a bola rola para você, torcedor ligado na Skill. Vamos ver aqui em cima. Chegou aí, já. Aqui em cima. Vai ter que achar um canto que não corte aí. Tá dando interferência aí, rapaziada. E aqui foi. Aí sim, né, Jean? Já pra você ligado na Skill, 21 horas 12 minutos. Estamos falando direto de General Carneiro para mais uma transmissão do futsal paranaense. É a decisão da Copa da Ansupar 2024. A bola vai rolar daqui a pouquinho para Paula Freitas, General Carneiro, Paula Freitas. Você não perde nenhum lance com a Skill Mais Web TV. General Carneiro vem com o Vini, goleiro. Dodô, Dino, Matias, Raniel, João Ramos, Leonardo. O número 11 é o Maurício Fagundes. Número 62 é Gabriel. 17 para o Du. 18 para o Alisson. 4 é o Menezes. 2 para Joe. 7 para Eric. 3 para o Choque. O técnico Hamilton. Essa equipe de General Carneiro. Já vamos saber quem começa. Alô? O jogo. Castanha, agora aqui em cima na arquibancada, sinal tá 100%. Problema é que eu não vou conseguir pegar a palavra do pessoal, mas dá para seguir a transmissão tranquilamente, Castanha. Show de bola, Jean, já. O Jean vai tentar pegar a palavrinha da galera. Nesse momento, estamos recebendo, né, todos os prefeitos aí da Ansupar, secretários de esportes, toda essa galera movimentando a energia. Uma bonita festa ali embaixo, o cerimonial está acontecendo. O presidente da Ansupar, Antônio, o prefeito de General Carneiro, Joel, também o Chiru, prefeito de Paula Freitas e demais autoridades. Tem também o Marcelo Storck representando o governo do estado, secretários de esportes, de General, de Paula Freitas e de Cruz Machado também está aqui. Realmente uma bonita festa nesse momento acontecendo o cerimonial. Wagner Neumann, secretário da Ansupar, também está entrando para fazer parte do cerimonial. E você que está em casa acompanhando tudo em imagens nesse momento, a imagem fechada ali no Wagner, no Chiru. Realmente, Castanha, uma bonita festa que o pessoal está acompanhando. Como eu falei agora há pouquinho, as bandeiras dos municípios que compõem o Ansupar também são hasteadas ali no centro. Bandeira do Paraná, bandeira nacional. Daqui a pouquinho vai ter o hino de General Carneiro e também o hino nacional para o pessoal que está aqui. Quanta gente, hein? Quanta gente que está aqui no ginásio. Meus amigos, vocês não sabem, eu cheguei agora há pouquinho, já estava cheio. Vocês não sabem o serviço que eu tive para entrar aqui no ginásio, para conseguir vir até onde está a transmissão, minha gente, aqui no alto do ginásio. Realmente muita gente, não cabe mais ninguém aqui no Pingão. Nesse momento, falando o prefeito Chiru, vou colocar o microfone aqui perto da... ouvir.
Tá cortando ali. Se eu me virar um pouquinho, Castanha, já corta. Deixa eu tentar de novo. Vamos ver se consegue pegar a palavra do Chiru aí, o Jean. É, não conseguimos pegar a palavra do prefeito Chiru aí da cidade de Paula Freitas. Eu tenho que ficar exatamente de frente aqui para a quadra. Se eu me mexer com essa pressão, vai cortar também, tá bom? Não se mexa, Jean, não se mexa. É, rapaziada, é muita frequência junta aqui. Então tá complicado a transmissão, mas a gente vai fazendo o que pode. Pedimos desculpas para vocês que estão acompanhando a transmissão. É, os problemas técnicos, né, devido a toda essa movimentação. Muitos aparelhos ligados aqui, então a frequência de um microfone atrapalha a frequência do outro. E acontece esse problema, às vezes, de cortar, né, o microfone ali do Jean, que está fazendo o trabalho lá embaixo. Agora, nesse momento, o presidente Dan Supar, prefeito Antônio Tchaikovsky, está fazendo uso da palavra. Ele que foi reconduzido ao cargo de presidente da associação. Vamos lá, galera, chegando na internet, curtindo a transmissão. Vai compartilhando a live aí, você que tá ligadinho. Ô, Xereta aqui. Bola, Paula Freitas. Irineu. Quem mais chegando na transmissão? Amanda Medeiros. Quem tá ligadinho aqui também, um abraço pro Jacir, esposo, Gabriel, esposo da Lourdes, filho de Porto União. Estamos torcendo por General Carneiro. Abraço a vocês. É a Lourdes de Lima, mandando abraço pro esposo e pro Gabriel, filho dela, lá em Porto União, curtindo a esquio. Wilson dos Santos diz que vai dar 5-1 para a equipe de General Carneiro. Fernando Souza Júnior, família Costa, em São Paulo, torcendo por General Carneiro. Daniel Cristiano de Lara, vamos, Paula Freitas. A galera chegando na transmissão. Slaine Camargo também chegando na transmissão aqui. Boa noite, vamos, Paula Freitas. Abraço, Gislaine. Rubens Ferreira, bora pra nós aqui em São Paulo, Castanha. Abraço, Rubinho. Curtindo a transmissão, Matheus Oliveira e a Bianca aí no Paraguai, torcendo por Paula Freitas. Agora sim, já. Agora sim. Agora sim. Eu acho que vai. Agora ajeitou o Baragodói, né, meu irmão? Tá ouvindo bem, Caçanha? Vamos ouvindo então nesse momento o João Ferreira com a palavra ao prefeito de General Carneiro. Também é futebol, todos sabem. E vai ter um vencedor. Mas eu acho que o grande ganhador de tudo isso é a nossos atletas, tanto de todos os municípios da Anzupar que participaram. Hoje tem a grande final com Paula Freitas. Caçanha, segura as pontas ali que vou tentar descer novamente. Não vai ser fácil chegar na quadra. Eu acho que agora vai, tá bom? Beleza. Hoje vai tentar chegar lá embaixo, falar com a galera. Ronaldo Lima, vamos, General Carneiro. Alô, Wilson Castanha. Eduardo, lá no Colégio Neuza Dumite, União da Vitória, meu mano Wilson, junto com o Eduardo, ligados na transmissão, assistindo a Skill e acompanhando daqui a pouquinho esse jogão. Alex Miranda, vamos, General. Galera vai chegando na transmissão aqui, o Valmir falou que o Negão é o melhor goleiro. Goleiraço Jonathan Negão, que defende Paula Freitas. Vilcemar Freitas, boa noite, Castanha. Bola General, boa noite, Vilcemar. Grande abraço para você. Ricardo Sommer, grande Ricardo. Boa noite, Castanha. Estamos aqui em União assistindo a Skill e curtindo essa grande transmissão. Valeu, meu amigo Ricardo. Floresval Leste, Castanha. O som agora está muito baixo. Já vai melhorar o som aí. Agora sim, meu amigo Floresval. Estamos com alguns problemas técnicos aqui, mas já está sendo resolvido pelo nosso grande Jaime Júnior, José Bocchini, a galera resolvendo. No momento que entra na quadra a equipe de Paula Freitas. A seleção de Paula Freitas vem para a quadra para tentar reverter a situação, tentar levar o título para sua cidade, Jean. Caçanha, agora estou aqui embaixo, tá chegando bem? Tranquilo, Jean.
Beleza, então nesse momento o Paula Freitas entrando em quadra. E agora a recepção, a equipe de General Canino, vamos ouvir. Chega a fazer eco o barulho enfurecedor da torcida. Delegação de Paula Freitas entrando com as crianças, com balões, com os pompons ali para fazer bonito. Os jogadores fazendo o circo da cruz, buscando todas as energias e também recorrendo à fé. Paula Freitas, é General Carneiro, que tem a vantagem de 2 gols, fez 5-3 numa virada surpreendente na sexta-feira passada lá no Israel Pastucci. Quando eu conseguir, vou tentar falar com os treinadores, tá bom? Beleza, Jean, agora sim, equipes na quadra, adrenalina sobe aqui no Pingão, pra você ligado na Skill, se prepara que vem emoção do futsal, é a decisão da Copa Dansul para 2023-2024, e você não perde nenhum lance com a Skill mais o WebTV nessa noite de sexta-feira, agora 21 horas, 21 minutos, equipes perfiladas, nesse momento sendo... Falar do nome dos jogadores das duas equipes aqui no ginásio André, do Pingão. Leonardo, o torcedor vai chegando na live, vai compartilhando com a gente. A Rafaela Pedroso, vamos Paula Freitas. Emílio Bueno, tomara que o time forte ganhe a Copa União para representar a União da Vitória. É, agora quem ganhar a Copa União representa a União na Ansupá deste ano, 2024. A Brenda Base, abraço Castanha, abraço Brenda. Obrigado pela audiência, pelo carinho. O Renan Pacheco está aqui, Castanha, imite o Cafumango. O Renan, aí você me quebra. Tá quem? Só depois do jogo eu vou imitar o Cafumango, que vai falhar depois. Abraço Renan Pacheco, tá aí o Cafumango. O Elcio Tom tá aqui, Castanha, tamo junto, vai Paula Freitas, valeu Castanha. Elcio. Fala Jean. Do meu lado aqui o Wagner, secretário da Ansupar. Wagner, chegando nesses anos, uma bonita festa, quanta gente aqui em General, não cabe mais ninguém no ginásio. Como é pra você, secretário da Ansupar, realizar um jogo tão importante com casa cheia aqui, certeza de um jogão de bola e o público compareceu, hein Wagner? Olha, hoje é um dia de festa pra todo mundo, tá muito bonito o evento. E agora estou apresentando os jogadores. E a festa está feita em General Carneiro. Está de parabéns todos os secretários de esporte que contribuíram. O presidente Antônio acreditou no projeto e o projeto está acontecendo. Só quero agradecer a todas as pessoas que estão participando e colaboraram com o esporte. Pessoal da nossa transmissão já está perguntando. Pessoal já está perguntando se vai ter uma nova edição aí sim de 2024. Sai mais uma esse ano, Wagner? Tem projetos? Devido às questões políticas, o momento não é próprio para isso. Mas se de repente der certo, a gente vai fazer. Maravilha, obrigado, Wagner. Presidente, secretário, que presidente? Ali está o presidente. Secretário da Associação do Ansupar. Do meu lado aqui o prefeito Antônio. Prefeito, o secretário Wagner falou que é uma bonita festa. Realmente a festa está bacana. Como que é para você que está na presidência, prefeito, está realizando uma festa tão bonita aqui em General Carneiro? Sinto o maior orgulho, minha gente. Jean, muito obrigado pela oportunidade. O esporte é super importante para toda a região, para todos os cidadãos. E nós poder organizar um evento dessa magnitude, com todas as seleções participando. E hoje aqui uma grande festa, General Carneiro. Muito obrigado pela receptividade de todos. E sucesso aí para as duas equipes. Claro que o General Carneiro está à frente no placar. E, sinceramente, eu acho que é a favorita para levantar o caneco. Tem aquele gostinho que podia ser em Cruz Machado nessa noite, prefeito? Poderia, mas faz parte, né? A gente não tem como prever isso. A gente torcia pela nossa seleção, mas vamos lá, vamos valorizar o esporte regional, né? Maravilha, obrigado prefeito e um bom jogo para todos. Beleza, abraço, obrigado a todos. Vamos tentar uma palavrinha, dá tempo ainda, Castanha? Vamos lá. Prefeito Chiru, Paula Freitas tem a desvantagem de 2 gols no placar. O que sua seleção precisa hoje? Fazer gols, né? Mas que tipo que vai se portar em quadra? Conversou ali com o Fernando, vamos para cima? Ah, com certeza, vamos para cima, né? Tão animado, apesar, tão... Sabe, a fim de ganhar o jogo, eu acredito que vão pra cima mesmo, não tem que ficar resguardando que vão tomar gol. Acho que é o momento de chegar junto. Maravilha, momento de chegar junto e buscar o resultado. Com certeza, buscar o resultado. Maravilha, obrigado prefeito. Agora nesse momento vamos receitar a Castanha aqui embaixo, a execução do hino nacional brasileiro.
Aí, portanto, execução do hino nacional brasileiro. Também execução do hino de General Carneiro para você ligado na Skill. Seja muito bem-vindo. Agora aquele cumprimento dos atletas, arbitragem, adversários antes da bola rolar aqui no Pingão. E o Jean está lá embaixo, já vai conversar com quem aí, Jean? Nesse momento, conversando com o prefeito Joel. Prefeito, General tem 2-0 de vantagem. Se fecha, vai para cima. Boa noite. Boa noite. Não, vamos cuidar, né? Cautela e caldo de galinha não faz mal a ninguém. Então, imagina que o nosso técnico deve ter trabalhado isso, né? Manter a calma e fazer o tempo passar, que é o principal. Mas é duas grandes equipes, tem que trabalhar muito para que não tenha surpresa, né? E como que é para o senhor realizar o jogo decisivo aqui em General Carneiro? Ah, como eu falei, nós já fomos campeão do Sul Par de Campo no meu mandato e quero ser campeão agora do Salão, né? Então vamos torcer muito para que isso aconteça. Maravilha, bom jogo. Obrigado. Muito bem, vou tentar agora uma palavrinha com os treinadores. Beleza, meu caro Castanha? É, torcedor, tudo pronto. Detalhes para começar o jogo, equipes. Na última conversa, na última reunião ali no meio da quadra. Completamente lotado o Pingão. É hora de conhecer o campeão da Unsupar 2023-2024 de futsal. Para você ligado na Skill mais Web TV. Castanha. Aquele abraço, seja muito bem-vindo. A bola vai rolar e o torcedor de General vai fazendo a festa com você, Jean. Castanha, do lado do professor Hamilton. Professor, 2-0 no placar. Conversei com o prefeito, o Joel, ele falou que tem que ter cautela porque 2-0 é uma vantagem, mas não é tão grande. Vai com cautela, vem pra cima. Boa noite. Boa noite. Primeiramente, agradecer essa massa que está aqui dentro do nosso ginásio hoje e as pessoas que estão assistindo de casa. Então, a nossa equipe não tem esse estilo de ficar esperando ou, de repente, pôr o placar embaixo do braço. 2-0 é um bom passo, mas nós precisamos dar o segundo passo. Então, para isso, a minha equipe vai jogar de forma que vem jogando sempre e vamos buscar a vitória, independente desse vantagem que nós tiramos lá. Obrigado pelo jogo. Obrigado, igualmente. Valeu. Já vou tentar a palavrinha com o treinador de Pápula Freitas. Beleza, Jean, conversando com a galera. Agora vai chegando ali pro lado de Paula Freitas. Daqui a pouquinho vamos ver se eu já bati papo Pedro com mais alguém. Felipe. Quase tudo pronto. As escalações. Quem sai jogando? E o Jean tá com o Pedro Felipe, hein, Jean? Pedro Felipe, secretário de esportes de Paula Freitas. O que fazer para reverter o placar? Jogando em casa não deu certo e agora buscar o resultado fora de casa. Como que é pra sua equipe? A gente aquele dia deu uma mudada no nosso estilo de jogo. Tiramos mais em cima. Hoje a gente vai jogar mais fechadinho, igual a gente jogou contra a Bituruna. O jogo são 2 horas de jogo. A gente vai jogar tranquilo, bem calmo. E uma hora o gol vai sair. E o time tem que jogar da mesma forma que sempre jogou, que treinou. E esperamos fazer os gols aos poucos e ir dosando o jogo. Com calma. Maravilha, professor. Obrigado e bom jogo. Obrigado. Também com o professor aqui, Fernando. Professor. 2-0 contra. Vai pra cima? Boa noite a todos que estão nos acompanhando. A nossa meta é essa: iniciarmos o jogo bem postados. Primeira meta é não tomar o gol e tentar ir para o intervalo com o placar igual. Tentar retirar essa vantagem deles no primeiro tempo para nós entrar na partida. Maravilha, quem está jogando dos seus atletas? Está jogando o Jonathan, o popular negão, o André, o Rodrigo, Pablo e o Luiz Paulo. Maravilha, obrigado professor e bom jogo. Tá então, a escalação de Paula Freitas, Jonathan, o Negão, também o André, também vai ficar aí, já eu confirmo os demais. Beleza, Castanha? Aí, portanto, o torcedor, equipes preparadas, tudo pronto aqui no ginásio do Pingão para começar o jogo. Paula Freitas vem com Jonathan Negão. Número 22, Mitch com a 17. LP com a número 10, artilheiro LP.
Vamos ver aqui o Pablo também jogando. Vamos lá. Vamos jogar. Chacha para você ligado na skill, a bola vai rolar. Últimos detalhes para vocês. Aí a equipe de General Carreiro ali com o Vini, com o Do. Já para você ligado na skill. Castanha? Oi, Jean, tamo tentando se acomodar aqui, Jean. É isso que eu ia falar. Eu tive que sair da quadra para iniciar o jogo. Mas olha, não tô achando lugar aqui na arquibancada de tanta gente, Castanha. Não tem lugar nem pra imprensa ficar parado porque não cabe mais ninguém aqui no ginásio, hein? Que festa! Vai rolar a bola, contagem regressiva, Castanha. Tô encoberto que não tem como eu transmitir. Só um minutinho aí, Xia. Vai lá, eu vou daqui então. Contagem regressiva, a bola está rolando, bola tá. Castanha. Já deu a saída, posse de bola agora na lateral para a equipe de Paula Freitas, vai fazendo a jogada o jogador Negão, Negão coloca na frente para ninguém, apenas reposição agora para o goleiro da equipe de General Carneiro que está saindo jogando por ali, o goleiro Vini, Vini entrega na direita, General Carneiro tenta sair jogando, bom passe ali pelo meio, chega atirando com tudo, o jogador número 11 de Paula Freitas que estava por ali, o número 11, já a gente confirma aqui a numeração. Vamos lá, Jean. Vindo, tá conseguindo de lá? Agora liberado vai lá, aqui. Vai lá, segue contigo. Vamos lá, Jean. Bola rolando no pingão pra você ligado na skill. Noite de sexta-feira, festa bonita aqui em General Carneiro. A galera curtindo a transmissão e o General vem pra cima já com tudo. A primeira batida explodiu no Pablo, jogador da equipe de Paula Freitas. Saiu pela linha de lateral. Lateral pra equipe de General Carneiro que aperta nesse começo de jogo. Não tem lugar pra mais ninguém aqui, rapaziada. Tá tudo empilhado aqui no pingão. Olha a equipe de Paula Freitas tentando sair pelo jogo. LP perdeu a bola, General toca a bola, Matias. Deixou do lado, vai tocando. Quem recebeu? Agora o Raniel tocando a bola. A equipe de General Carneiro, Raniel com ela, o Rochinha. Deixou com o Matias. Abriu essa bola para o número 17 ali que está no jogo. É o jogador Eric da equipe de General Carneiro. A bola saiu pela linha lateral, o Raniel para a cobrança. Chegou batendo para o gol, a bola saiu agora pela linha lateral. Lateral para a equipe. Tiro de retorno ali para a equipe de Paula Freitas. O Jonathan mandou para frente. Já chegou a marcação da equipe de General Carneiro. Colocou essa bola pela lateral, né, Jean? Colocou pela lateral. Agora eu consigo transmitir, Castanha. Fiquei do ladinho aqui. Todo lado do banco de Paula Freitas. Não tem espaço para nada. Tive que entrar na quadra. Obrigado. Obrigado. Arbitragem que deixou entrar aqui dentro, hein, Castanha? É, e o torcedor de General vem junto, vai apoiando a equipe, lateral para a equipe de Paula Freitas que tenta chegar ali perto do gol do goleirão Vini nesse primeiros instantes. Mudou a numeração, esse que chutou o número 11 é o Pablo, hein, Castanha, não é o número 20, 11, Pablo. É o Pablo, tá no jogo número 11 da equipe de Paula Freitas, o Pablo. Olha, lateral para a equipe de Paula Freitas. É 11 o Pablo, né, Jean? É 11, é 11. É 11 pro Pablo. Número 15 é o André. Número 15, André. Deixa eu confirmar. Então, 22, Negão. Número 15 que está em quadra é o jogador André. O número 11 é o Pablo. Paula Freitas também tem o 17 que está em quadra. Cadê o 17 na planilha, meus amigos? Vou confirmar que o 17 não tem na planilha. Já vamos confirmar o 17 de General Carneiro pra gente aí, Jean. 17 é o Mitch número 17 e o camisa 10 é o LP. E o 17 de General Carneiro, Jean. 17 de General Carneiro, 17 de General é o Du, do número 17. O número du. 14 é o Raniel, o... tá de costas ali na minha direita, não consigo enxergar, já eu confirmo. Número 10 é o João Ramos e lá embaixo também fazendo a proteção. O primeiro homem, número 5, que está em quadra, é o Matias. Tá certo, então tá aí o Jean trazendo as informações. Muita gente aqui no pingão, não tem lugar pra mais ninguém. Tudo espremidinho nessa festa bonita aqui em General Carneiro. Já o Dudu pra cobrança. Deixou ali com o Vini, sai jogando a equipe de General Carneiro. Dominou o Matias, volta o jogo lá atrás pro Du. Domina a bola, a equipe de Paula Freitas cerca ali na metade da quadra. Apertou agora o Pablo, colocou essa bola pela lateral. Lateral pra equipe de General Carneiro. Nesse começo de primeiro tempo, você ligado na skill. Acompanhando
a final da Copa da Ansupar, aqui em General Carneiro, a bola batida pelo Raniel, quase que chegou ali para complementar o João Ramos, olha Paula Freitas descendo com o André, chega a marcação em cima dele, não quis saber de brincadeira, lateral para General, Jean. Tive que me abaixar para não atrapalhar a torcida, que já estava ouvindo que estava atrapalhando, é lateral General Carneiro nesse momento, está com a bola ali o número 5, é o Matias para fazer a reposição no campo defensivo. Como está chegando o meu som ali em cima, Caçanha, está ouvindo bem? Tudo tranquilo, Jean. Tá chegando beleza agora o som aqui pra gente. Meu retorno às vezes corta, mas se tá chegando é isso que vale. Tá chegando. Lateral pra equipe de General Carneiro. O João Ramos tá com a bola lá, colocou no chão, já fez a cobrança, deixou com o Matias. O Matias estica essa bola buscando lá na frente. O Raniel lá foi muito forte. Saiu pela linha de fundo, reposição. Beijão pra Paloma Castanha. Beijão, Paloma. Curtindo a transmissão. A Paloma, o Guilherme. A Helena, o Valdecir, todo mundo ligadinho na transmissão, o Gabriel também, Dudu, todo mundo ligado, alô Choradeira, a Nelly, toda a família aí curtindo a transmissão, beijão pra vocês. Olha o Jonathan, reposição pra equipe de Paula Freitas, deixou com o Mitch vai tocar essa bola atrás, buscou ali o André, a bola batida, chegou aqui, opa, essa eu dominei no peito, viu Jean? Essa dominou no peito, a bola aqui ela procura, né Joel? O João Ramos explodiu nele e ele mandou pra você. Quem saiu com ele, meu caro amigo Castanha? ela procura. Olha o Negão, sai jogando pra equipe de Paula Freitas, bateu. Explodiu no João Ramos, apertou de novo o João. Olha a bola sobrando lá pra equipe de Paula Freitas. O Mitch girou pra defesa. Quase que foi a bola pra rede do Mitch aí, Jean. Estava ligado no 220 o Vini. Em cima dele, aquela jogada, se ele tirasse o pé, colocasse de lado, seria gol. Não conseguiu dominar do jeito que queria. O Mitch foi em cima do goleiro, que fez uma excelente defesa. Primeiros minutos, por enquanto, Laika. Que jogão e que final que você está acompanhando na skill, hein, Caçanha? Olha a Paula Freitas, aperta o Pablo ali junto com o Mitch. A bola bateu no Pablo por último, linha de lateral para a equipe de General Carneiro, que joga por um empate nessa noite para ficar com o título. Lembrando que tem saldo de gols, né? Se der 1-0, Paula Freitas, o título ainda continua com o General Carneiro, Caçanha. Olha o Pablo, dominou, batida pro gol! Passou perto essa bola, a torcida de Paula Freitas do outro lado. Chegou a levantar agora, hein, Jean? Chegou a levantar porque essa bola passou pertinho. Baixa na trave esquerda do goleiro Vini. A torcida levantou, só não levantou mais ainda porque ela foi pra fora. Perde mais uma chance, Paula Freitas não pode bobear, porque na final todo detalhe faz a diferença. Olha ali a briga, é o Mitch em cima do Matias. LP tá junto ali. Chegou o Raniel, já limpou a jogada, foi pro chão. A arbitragem já parou e marcou a primeira falta do jogo em cima do Raniel, Jean. Uma falta do Mitch, meio que sem querer, ele acabou trombando com o Raniel, mas sem querer também a falta. Uma falta no campo defensivo, o árbitro Edson Belden estava em cima da jogada. Ele trombou porque não viu o Raniel passando, não viu, derrubou, não faz mal, tá na quadra. É primeira falta, campo defensivo, reposição para General Carneiro. Você ligado na Skill mais o WebTV, primeiro tempo, é a decisão não supar. Alô, César Cubas, abraço Cezinha, grande César Cubas aí também, incentivador do esporte em toda a região de União da Vitória, Porto União, junto com o Futebol Clube do Porto, a garotada do Porto, parabéns pelo grande trabalho, Cezinha. Olha a equipe do General tentando chegar, bola muito forte, linha de fundo, abraço pro Zé Castanha, na audiência curtindo o jogão, aí o Zé Castanha, a Lili, a minha mãe Natalina, o seu Dionísio Castanho, beijão aí pra toda a família curtindo em União da Vitória. Beijão pra Júlia Rosa, minha esposa Júlia acompanhando também a transmissão. Olha a equipe de General chegando, a bola no meio ali pro João Ramos, não conseguiu o domínio, né Jean? Ele não conseguiu dominar, tava perto do gol, mas a bola acabou passando. Sorte de Paulo Freitas, que segue com a bola. Lançamento agora do Jonathan. Eu percebi aqui embaixo que o Jonathan tá um pouco nervoso. Agora há pouco ele foi fazer uma defesa encaixada, a bola bateu nele, pingou. Se tivesse alguém de General Carneiro, seria um prato feito para um gol, hein, Caçanha? Tá nervoso o Jonathan. É, primeiro tempo. Recupera a bola, a equipe de Paula Freitas, a batida do LP. Abriu, ele bate. E agora o Vini estava esperto, evitou o primeiro gol aí, Jean. O Vini tá ligado, agora há pouquinho já fez uma grande defesa e não foi diferente nessa oportunidade. Não deixou passar, segue o jogo, o General tem a bola. Olha a equipe de General, quase era o João Ramos ali que bateu. O André estava lá dentro para salvar e já
Pede substituição, João Ramos, parece que sentiu na batida ali já. Parece que sentiu, João Ramos já vai saindo, puxando sua perna esquerda. Está em quadra nesse momento, pequenino, camisa 2, o John da equipe de General Carneiro, que já vai trabalhando com a bola. Joe tá no jogo, número 2, vai sentar lá o João Ramos, acabou sentindo a pancada, vai pro descanso, vai tentar recuperar aí o João Ramos. Toca a bola, a equipe de General Carneiro, o Matias abriu pro Raniel, o Raniel tocou pro John de novo, vai tocando a bola, a equipe de Paula Freitas recupera. Olha a bola batida para fora do gol, para fora do gol, chegou com perigo, o John bateu de esquerda essa bola, quase que ela morreu lá dentro já. Uma grande jogada do camisa 5 de General Carneiro, que é o jogador Matias, entregou na esquerda para o 17, o jogador de General, que é o Du, ele enfiou um foguetaço, mas a bola foi para fora, quase se salva Paula Freitas. Jogo movimentado, jogo emocionante aqui no Pingão. Olha o Mitch pra cima do Matias, fez a proteção lá, o Matias evitou que o Mitch chegasse ali perto do gol. Sai jogando a equipe de General Carneiro, o Du abriu com o Joe volta o jogo lá atrás pro Matias, recolheu, voltou pro Rochinha, o Raniel voltou pro Matias, vai tocando a bola, vai fazendo o tempo passar nesse momento a equipe de General Carneiro, que tá com a vantagem de 2 gols no primeiro jogo. É o Raniel, tocou lá do lado pro Joe, voltou aqui pro Du, deixou pro Raniel, vai tocando a bola rápido, a equipe General, é pra batida, caixa! Du! Joe! Du! Gol de General Carneiro! John, número 2! Foi pra rede! Du. Bola trabalhada! 17 Du, é isso? Isso, confirmei na mesa, 17 Du. Abre o placar a equipe de General Carneiro! 17 Du, foi pra rede, bola trabalhada! Tocada de primeira, envolvendo a equipe de Paula Freitas, abre o placar a equipe de General Carneiro. Agora a diferença de 3 gols, hein, Jean? Diferença de 3 gols, uma bola de pé em pé, todos os jogadores de General Carneiro estiveram participando e ela sobrou com o Du, que de frente pro gol mandou um foguetaço, não deu pro Jonathan, tá lá dentro, Du é o nome do gol, mandou aonde a galera gosta, Caçanha, 1-0 General. Tiro de canto, olha a Paula Freitas tentando chegar. O Mitch estava lá, acabou se batendo ali com o John. Caiu lá o John, bola cobrada para o LP. Ele tocou essa bola atrás, recupera Raniel. Abriu para o John para a batida. Chega com perigo de novo, General Carneiro. O John bateu. Essa bola passou ali na diagonal, ninguém para chegar para finalizar, né, Jean? Se tivesse um pezinho, seria um pezinho santo que colocaria a bola na rede. O camisa número 2 que entrou agora há pouquinho vem fazendo um bom jogo. O John bateu cruzado da direita em direção ao gol. A bola passou por todo mundo, inclusive pelo goleirão Negão, que deixou a bola sair quase, General em cima. E a torcida vem junto, muita pressão aqui embaixo, hein, Caçanha? Recuperou a equipe de General Carneiro, bola batida do autor do gol. O primeiro gol da partida, ela explodiu ali no Mitch, saiu pela linha lateral. E o Nequinha estava ali, marcou lateral para a equipe de General Carneiro. Já tem substituição na equipe de Paula Freitas. Olha a bola batida de novo pelo Du, explodiu na marcação. Já vai vencer a equipe de Paula Freitas. Alô, torcida de Paula Freitas ligada na transmissão ainda, na esperança de uma virada da equipe de Paula Freitas. Quem entra, quem sai aí, Jean? Saiu o número 15, André, para a entrada do número meia dúzia. O número 6, número 6, não tem um na planilha, já confirmo. É, se eu não me engano, é o Gabriel, né? Não é... Douglas, número 6. Número meia dúzia, Douglas vai pro jogo pra equipe de Paula Fresta. Já tem mais uma alteração, olha o Joe, recebeu o Du, de frente pro gol, bateu, Jonathan, e o Jonathan chama a atenção da equipe agora, né, Jean? Mexeu, entrou Barcelos no lugar do Mitch, Barcelos número 30 em quadra, mas Caçanha, não goleiro do nível do jogador Jonathan, não se pode brincar, ele tentou cavar, meus amigos, prega-lhe o pé que é gol, Caçanha.
Que jogão aqui no ginásio do Pingão. Que jogão para você ligado na Skill. Mais o MTV 1-0 para a equipe de General Carneiro. Dois lances. Opa, o que aconteceu aí? Marcou uma falta com dois lances. O árbitro número 2, o Cristo, está sinalando com o braço erguido que serão em dois lances a execução dessa falta. Uma falta ali na risca da área do goleiro da equipe de Paula Freitas. 14, número 14 que está na bola é o Raniel e também o Joe. Em dois lances essa jogada, Castanha. A falta perigosa, dois lances para a equipe de General Carneiro. Dois lances, tiro para a equipe de General Carneiro, pode fazer o segundo gol. Jonathan preocupado na barreira ali junto com o LP. Opa. Ali o que aconteceu, Castanha, que a bola voltou para o goleiro antes de passar no meio da quadra. Foi isso que a arbitragem assinalou. É, então tá aí, portanto. É falta para a equipe de General Carneiro. O John vai para a cobrança, rolou para o Matias, bateu o Jonathan. Adivinhou o lance, saiu para abafar o Jonathan, né, Jean? Como se fosse uma muralha, saiu ali na risca da área onde está a bola, cresceu para cima do atacante de General Carneiro, que não viu o goleiro saindo, bateu em cima dele, segue o jogo lateral, General. É a equipe do General chegando, Raniel é caixa! Não valeu! Arbitragem está dando toque de mão do Raniel, né, Jean? Ele assinalou um toque no braço do Raniel ali no início da jogada. A galera que está aqui vai à loucura, diz que não foi, não foi, não foi. Mas a arbitragem, o árbitro Cristo, número 2, estava em cima do lance. Assinalou jogada que não vale, bateu no braço. Segue o jogo, bola de Paula Freitas, 1-0. 1-0, General Carneiro, a gente acompanhando no replay. Teve o toque de mão mesmo do Raniel, ela bateu na mão do Raniel, saiu. Inclusive, eles nem reclamaram. Realmente aconteceu. Já tem pra você, torcedor. Ligado na Skill, já vamos confirmar a alteração aí, Jean. Já a gente altera, só me conta o lado que eu tava olhando para o meio da quadra, Castanha. Pra quem? Toca a bola a equipe de Paula Freitas no sistema defensivo ali, já esticou. Tivemos. Nós estávamos com uma câmera virada para o cronômetro aqui, Jean, e acabaram aqui chutando a nossa câmera, né? Sem querer, o pessoal passou e derrubou a nossa câmera que estava para o cronômetro. Então, ó, peço para você 12, que... Faltando 12. Você que está aí embaixo, quando você chegar aí, dar uma informação, já traz o tempo para a gente, viu, Jean? Faltando 12 minutos para o término da primeira etapa, não foi General que mexeu. Já confirmamos que teve alteração em Paula Freitas. Tá aí, portanto, você ligado na Skill, mais o MTV. Mesma equipe, Freitas, mesma equipe. Mesma equipe, equipe de Paula Freitas, nesse momento, na quadra com o Jonathan. Tá me enxergando aqui embaixo, Castanha? Opa! Eu tô ajoelhado aqui do lado da linha lateral pra não atrapalhar nem a torcida, nem os jogadores. Posição como se eu estivesse fazendo um pedido, uma oração aqui, não tá fácil, hein? Toca a bola, Raniel, buscando lá do outro lado, já cortou a equipe de Paula Freitas, roubou pro Matias, vai pra jogada, foi pro chão, é falta nele. Chegou atrasado o Douglas, bateu ali. É falta pra equipe de General Carneiro e pintou o amarelo, hein, Jean? Bem marcado, o Douglas não tinha o que fazer, ia patando com tudo o jogador de General Carneiro no camisa número 5, que estava passando, era o Matias. O Douglas não pensou duas vezes, acabou dando aquele totozinho por baixo para derrubar realmente a chegada de General. Ou ele fazia essa falta e levava amarelo, ou então o Raniel, ou melhor, o Matias, chegava de frente pro gol. Ali, meus amigos, se passasse, era um 70% do gol feito, porque estava de frente ao goleiro Negão. Agora a falta ali próximo ao círculo central, faltando 11:49, é final da Anso Parque, Castanha. 11:49 para terminar o primeiro tempo, 1-0 para General Carneiro, que está com a vantagem. General com a vantagem. Por enquanto vai vencendo 1-0 e pode perder ainda por um gol de diferença, que fica com o título. Está na frente. É falta para a equipe de General Carneiro. É falta para a equipe de General Carneiro fazer a cobrança. Vai para a cobrança. General, general, grita a galera. General, general a todo vapor. Raniel. Raniel na bola, a torcida vai junto e pede mais um, mais um, mais um. Raniel na bola, atenção torcedor para a cobrança, jogada ensaiada, tocou, voltou para o Raniel, ele vai para a linha de fundo, a batida para dentro, Jonathan está lá para evitar, é tiro de canto para a equipe de General Carneiro, já cobrou rapidinho para o Matias, bateu, desviou no LP, saiu linha de fundo, pressão de General Carneiro, hein, Jean?
Faltando 11:40, toda a pressão com o General Carneiro em cima de Paula Freitas. Vamos ver o que acontece, mas Paula Freitas não consegue sair jogando, não passa da linha que divide a quadra. A da General Carneiro, a pressão é total dos Mets. Vai pra cima, toca a bola, o John tá com ela, número 2 de General pro Raniel, voltou pro John, é pro Raniel, acompanhou ele ali, o jogador Barcelos, número 30, evitou que o Raniel ficasse de frente pro gol. Alô, Lucas Cordeiro, pra cima deles, Paula Freitas, o Lucas Cordeiro, o Jonas Cássio que tá aqui também, torcendo para a equipe de Paula Freitas. Todo mundo ligado na Skill mais Web TV, nessa noite de festa de decisão em General Carneiro. Olha o Barcelos, foi pra jogada individual, acabou saindo com bola e tudo. É lateral para a equipe de General Carneiro. O que, que aconteceu aí, Jean? Aconteceu que faltou espaço para o Barcelos. Ele fez uma jogada bonita pela linha lateral, mas a quadra ficou curta. Ele adiantou demais a bola saiu pela linha de fundo. Já feita a reposição, o General tem a bola. Posso mandar um abraço? Mandar um abraço para o Chocolate, um dos artilheiros da competição. Já não é mais o artilheiro, porque o LP tem 21. No jogo passado, ele me mandou um áudio. Castanha, não tenho como ouvir áudio na transmissão. Era pedido para mandar um abraço para ele. Abraço então para o Chocolate, jogador de Cruz Machado, que está acompanhando lá em sua casa nesse momento. Ô Choco, desculpa, jogo passado não deu, mas agora eu tô pagando o recado. Show de bola, abraço Chocolate, aquela caça do futsal. Olha o Matias, bateu pro gol, bola espirrou, sobrou nas mãos do goleiro Jonathan Negão. Aqui em General Carneiro, 1-0 para a equipe da casa, por enquanto é a final da Ansupar. Alô Edmar Castro, meu amigo Edmar Castro, com a família em Porto Vitória, curtindo a transmissão, grande abraço, valeu Edmar, obrigado pela audiência. Meu amigo Algacir Weisman, Tipe, alô Tipe, gremista, ligado na transmissão da Skill, grande abraço para você, União da Vitória. Toca a bola a equipe de General Carneiro, quem está no jogo agora é o Leonardo, número 9, deixou lá atrás para o Matias. O Matias esticou, explodiu no LP, saiu linha de fundo, reposição para a equipe de General Carneiro e o público tomando todas as dependências do Pingão, não tem lugar mais para se mexer aqui. Que festa bonita, coisa linda, hein, Jean? Que festa bonita, coisa linda, como você falou, Leonardo está em quadra recebendo a bola nesse momento, faltando nesse exato momento 10 minutos para acabar, General tem a bola. 1-0 para a equipe de General, olha o Leonardo acionado, a bola passou por ele, saiu pela linha de fundo, Jonathan vai para a cobrança. João Ramos que saiu para a entrada do Leonardo, camisa 9, saiu 10, entrou 9, Leonardo está enquadrado no lugar do João Ramos. Leonardo está no jogo para a equipe de General, o LP domina, um dos artilheiros da competição, ele colocou lá atrás, olha o Douglas, vai para a jogada, passou pelo primeiro, tocou para o LP, o Matias esticou, voltou, o LP vai para a batida, Matias! Matias na hora do arremate do LP, ele foi certeiro pro corte lateral para a equipe de Paula Freitas, Jean. Providencial o corte do Matias, que comemorou como se fosse um gol. O LP projetava o seu corpo para a porta para mandar um foguetaço com a perna do lado de cá no gol, mas não deu certo porque o Matias cortou na hora certa. Tiro de canto a favor de Paula Freitas, que tenta chegar. Olha o lateral, bola batida. É, até chutar o cronômetro de novo, ele voltou, viu, Jean? O cronômetro voltou a funcionar aqui, porque o Júnior foi lá e deu aquela ajeitada, o pessoal passa, acaba esbarrando na nossa câmera. Agora sim, cronômetro voltando a funcionar pra gente aqui, faltando 9:37 para terminar o jogo. Tiro de canto para a equipe de Paula Freitas, Jean. Tiro de canto no arremate do camisa 11 da equipe de Paula Freitas, o número 11 que é o Pablo, colocou na gaveta, mas o Vini esticou o que podia, tirou de dentro do gol essa bola. É mais um tiro de canto, o LP está lá para fazer a reposição. Tiro de canto de novo, goleirão Vini evitou, Raniel conseguiu evitar o lateral, sai jogando rápido, Raniel já abriu para o John, a batida para o gol! Pra fora do gol, passou na frente do Leonardo, que não chegou nessa bola, mas deu tiro de canto, hein, Jean? Os jogadores reclamando bastante o tiro de canto e realmente é o que aconteceu, a arbitragem assinalou. Vai o número 2, João, do lado esquerdo de ataque, tentar colocar essa bola em quadra. É mais uma boa chance, uma boa chegada para General Carneiro, faltando 9,5 para Castanha. Olha o Jonathan de novo, foi lá, salvou, sobrou pro Raniel, a batida! Pra fora do gol, Raniel bateu, ela saiu torta, mas o Jonathan de novo chegou pra evitar mais um gol de General aí no primeiro lance, né, Jean? O Raniel pegou essa bola meio desequilibrado, não teve toda a potência no seu chute, olha o General chegando. Olha a equipe de General, Leonardo dominou, já voltou o jogo lá atrás pro Raniel, ele vai pra batida, bateu, explodiu no jogador de Paula Freitas.
A torcida e os jogadores pedem toque de mão ali, já. Foi na minha frente e eu tava encoberto, não consegui enxergar, mas eu acho que não aconteceu, porque os jogadores do General não reclamaram, segue o jogo, só a torcida que chegou. Olha a batida do Raniel! Não tem distância pro cara, não tem tempo ruim para esse número! O Raniel, o número 14, o Rochinho, o homem, bate todas, né, Jean? Bate todas e nesse momento volta a quadra por Paula Freitas, o número 17, Mitch, no lugar do camisa 10, LP. Olha a cobrança, o Matias bateu, explodiu na marcação ali agora do Barcelos, lateral de novo para a equipe de General Carneiro, faltando 8:57 para serem jogados. Você ligado na Skill, mais o Web TV nessa noite. Olha a bola batida na trave! Sem ângulo, João Ramos bateu na trave e o Jonathan Negão vai lá e chama a atenção do Barcelos, né, Jean? Chama a atenção do Barcelos porque não pode dar um espaço como aconteceu. O Negão tirou com o olho. Se ele não tivesse um golpe de vista daqueles, essa bola ia entrando. Tirou com o olho e mandou ela na trave. Quando pede tempo, a equipe de Paula Freitas. Vamos tentar ouvir ali em cima. Não vai dar, tem muito barulho aqui, Castanha. Segue de lá. Faltando 8:52 para serem jogados. Skill mais Web TV na transmissão da decisão da Ansulpar 2023-2024. Que festa linda! Cidade de General Carneiro recebendo essa grande final da Copa da Ansulpar 2023-2024. É o tempo pedido ali pelo Pedro Felipe, que hoje está como técnico da equipe de Paula Freitas, na ausência do Fernando Rama. Fernando não pode estar presente hoje. Sai jogando o Pablo para a equipe de Paula Freitas. O João apertou ali, quase que essa bola foi morrer lá dentro. Olha o Jonathan, batida para fora do gol. O Jonathan foi para cima ali, meteu o tirambaço, saiu o torto. No jogo da ida ele meteu um golaço, né, Jean? Na ida ele meteu um golaço, mas agora não teve a mesma sorte. Foi uma das poucas chegadas de Paula Freitas que não consegue mandar a bola em direção à caixa, hein, Castanha? Olha o Pablo, tenta sair jogando ali, o Raniel apertou, tocou na bola, lateral para a equipe de Paula Freitas. Nossa querida Paula Freitas, galera acompanhando a transmissão, União da Vitória, Porto União, Porto Vitória, Bituruna. Você de toda a região, Planalto Norte, Catarinense, Sul, Paranaense, aquele abraço. Olha o Mitch, vai para a jogada individual, foi para o chão, o Mitch pediu a falta ali, o Nequinho mandou ele levantar, vai para o jogo. Deslizou, foi nada. Oi? Foi nada, o jogador Mitch, ele deslizou, a quadra está um pouco empoeirada, o que acaba atrapalhando. Acaba atrapalhando o jogo. Levantou, já está de pé de novo o Mitch. Mas é assim, toda jogada que o jogador se desequilibrar, foi pro chão, batendo o pescoço, batendo a barriga, vão pedir falta, hein, Castanha? Alô, Jefferson Damasceno, abraço palmeirense, Jefferson Damasceno. Olha o Barcelos, jogada individual, foi pra jogada ali, acabou saindo com bola e tudo. A lateral para a equipe de General Carneiro. Alô, Florisval Leste, grande abraço para você. Ligado na transmissão também, Lucas Cordeiro, em Florianópolis, a torcida pela equipe de Paula Freitas. Olha a equipe de General tentando sair para o jogo lá, o Leonardo. A bola tocada por ele, saiu pela linha lateral, lateral para a equipe de General Carneiro. O Douglas faz a cobrança, achou o Mitch. O Mitch tem marcação em cima dele. Chegou lá, o Leonardo ganhou na disputa. Bola prensada, saiu pela linha lateral, lateral para Paula Freitas, já cobrado. Dominou ali o Pablo, marcação em cima dele, tentou um giro para ninguém. Parece que perdeu o poder ofensivo nesse momento, Paula Freitas, né, Jean? Parece que perdeu e perdeu sim, Castanha. Não consegue chegar, não consegue trabalhar acima da meia cancha, da meia quadra em direção ao ataque. Vai ter que dar uma boa conversada ao treinador de Paula Freitas. Hoje é o Pedro que está por ali, porque não consegue chegar. Olha a escapada ali, quase o João Ramos escapou. Sobrou para o Matias, vai para a batida, caixa! Gol de General Carneiro! Matias, número 5, foi para a rede! Ele antecipou, roubou essa bola, adiantou, meteu o tirambaço, fazendo o segundo gol da equipe de General Carneiro, que tá bonito na frente. Faltando 7:37,
Que golaço, que raça do Matias, Jean. Que golaço do Matias. Recebeu a bola que sobrou em meia cancha, puxou pro lado e mandou um tirambaço aonde a galera gosta, sem chance para o Jonathan, que tentou buscar, mas não achou. Realmente um golaço, faltando nesse momento 7:37. Abre 2 de vantagem, que na verdade já são 4. General Carneiro vai ampliando e ficando muito bem no jogo quando tem jogador caído. Chora bastante nesse momento, camisa 10. João Ramos vai saindo carregado de quadra. Vou tentar ouvir o que aconteceu ali com o João. Já se prepara para mexer o treinador Hamilton de General Carneiro. Realmente a situação não é nada boa. Aplaudido pela galera, o João Ramos, um problema na perna esquerda, não consegue nem pisar o Richelli. Está carregando ele junto com o Leonardo. Vamos torcer para que não seja nada grave. Está mancando. Professor, o que aconteceu com o Ramos? Foi o joelho. Vamos avaliar o que deu. Já está... Foi no joelho, segundo o Hamilton, já estava mancando agora há pouquinho. Quando entrou, já entrou mancando, fizeram o gol, ele caiu. Não dá mais pro João Ramos, problema no joelho. Aí, portanto, o João Ramos parece que não tem condições de continuar no jogo. Jogador aí importante da equipe de General Carneiro, que sentiu o baque, sentiu a fisgada ali, deixou a quadra aqui no pingão. Olha o Raniel, dominou mais um, vai pra batida. Chegou ali agora para tirar o doce dele, o André, número 15. Quase que pegou o Raniel ali para em frente para o gol. A cabeçada do Raniel para fora. Tá impossível, óbvio aí, Jean. Uma jogada até inusitada. Pegou mal o Matias quando o chute. Olha a chegada de Paula Freitas, Vinícius. Goleirão Vinícius defendeu na primeira, defendeu na segunda. O Mitch chegou quase diminui o placar para a equipe de Paula Freitas. Olha o Jonathan, bateu para fora. Um tilambaço do Jonathan, que pegou da sua área defensiva e mandou por cima. Agora há pouquinho a jogada foi meio sem querer, que quase o Matias fez o gol. E agora, por querer, o Jonathan pegou no campo defensivo, mandou a bola por cima. Ele guardou um lá em União da Vitória no jogo da ida. Tentou guardar novamente, mas não conseguiu. Segue o jogo, faltando menos de 6 minutos. 2-0, General Carneiro, que vence e joga com facilidade. Alô, Júnior Dulce. Meu amigo Júnior Dulce, família Dulce, aquele abraço, desportistas natos de União da Vitória, Porto Não, família Dulce, grande abraço para vocês aí, Júnior. Quem mais está aqui? A Luana Fenker, torcendo para a equipe de Paula Freitas, direto de Nova Zelândia. Olha a equipe de Paula Freitas chegando, a batida espirrou ali em linha de fundo. Tiro de canto lá para o Barcelos fazer a cobrança. Pro Jonathan, batida! Para fora do gol, que tira um passo do Jonathan aí, Jean. Se o poder ofensivo de frente de Paula Freitas não está funcionando, o Jonathan tenta chegar chutando onde dá. Agora ele passou no meio da quadra e mandou um foguetaço, passou à esquerda, quase ele guardou. 2-0, segue com o General na pressão, mas Paula Freitas saindo buscar. Olha o Raniel para a batida lá, espremeu a marcação, fechou a porta a equipe de Paula Freitas. 2-0 para a equipe de General Carneiro no placar agregado. No agregado, 7 para a equipe de Paula Freitas, 3 para a equipe de General Carneiro. 7-3, 4 gols de diferença para a equipe de General Carneiro. É uma diferença complicado, mas o futsal pode acontecer de tudo. Paula Freitas vai ter que remar muito para reverter essa situação. Por enquanto o título é de General Carneiro. A festa vai ficando para General Carneiro, o título da Ansupar 2023-2024, para a alegria da torcida aqui no ginásio do Pingão. Por enquanto o General vai fazendo a festa. Abraço para a galera que está ligado na transmissão. O Alexson Serpa está aqui, abraço família Serpa. Ao Pedro Serpa também. Amarelo. Toda a galera curtindo a transmissão. Pintou o cartão amarelo para quem aí, Jean? Pintou o cartão amarelo, ele tá de costas para mim, mas parece ser o camisa 9. É ele, Leandro. Leandro ia sair, não viu que o lateral por Paula Freitas seria cobrado. Ele atrapalhou sem querer, acabou atrapalhando a jogada que seria colocada em quadra, linha lateral. Leandro amarelado quando ia sair por General Carneiro. Foi sem querer, mas levou amarelo e agora saiu 9 Leandro para a entrada do número 2, o jogador John, que saiu novamente. A torcida não gostou do cartão,
falou alguma coisa pro árbitro ali que não é muito legal, hein? A torcida tá mandando o juiz comer chuchu, escutei aqui. Juiz, vai comer chuchu. Falou isso pro juiz da partida. Você ligado na Skill mais Web TV, faltando 6:03 para terminar o primeiro tempo aqui no Pingão, General Carneiro. Alô, José Oscar Scorsin. José Scorsin tá aqui ligado na transmissão. Olha a equipe de General Carneiro chegando. O Raniel bateu, saiu pela linha lateral, explodiu na marcação. O Everson Dias, grande Everson. Jogão, ótima transmissão. Valeu, Everson. Abração para você. É jogão. Olha o General chegando. Perdeu, John. Perdeu sozinho. O gol livre, ele chutou pra fora, Jean. Esse gol... Olha a bola, de cabeça, Douglas é caixa. Gol de Paula Freitas. Meia dúzia, Douglas foi lá em cima depois do lançamento do Jonathan na cabeça do Douglas. Ele sozinho mandou pra rede de costas pro gol. Diminui Paula Freitas. E quem sabe essa vai ser a jogada que vai colocar Paula Freitas para cima no jogo, Jean? Quem sabe pode ser essa, mas uma das leis da vida é que você deve aproveitar as oportunidades. Um rio não passa duas vezes no mesmo lugar. Se você não fez, você vai acabar levando. Foi isso que aconteceu. O camisa 2 e general John não conseguiu fazer um gol sozinho de frente ao Negão, que recuperou a bola e mandou a bola na cabeça, na medida para o número 6, Douglas, que só teve o trabalho de completar e mandar a bola aonde a galera gosta. Não fez, meu amigo, levou. Aqui o negócio tá pegado. Ou você aproveita o que chega para você, ou você dá chance pro adversário. E foi o que aconteceu, Castanha. Paula Freitas de volta ao jogo, mas ainda tem 3 gols para tirar. É, eu falei, tem muita bola para rolar ainda. Futsal é muito dinâmico, não dá pra piscar, que tudo pode mudar em questão de segundos. Eu fico pensando, Cassanho, o que aconteceu ali no tempo técnico. O professor Hamilton, assim que saiu o gol, já pediu o tempo, já chamou os jogadores, que provavelmente levaram aquela bronca. Levar um gol de cabeça na jogada do goleiro que colocou lá no meio da área, é, não deve ser fácil, hein? Olha a batida, Raniel para interceptar, voltou para o Jonathan. Lá vai o No, bateu Jonathan, Vinícius espalmou. Paula Freitas começa a acreditar um pouco mais. Começa a sair para cima, tentar pelo menos buscar um empate aí, né, Jean? Tenta buscar o empate, Paula Freitas. Não tá fácil porque a marcação do general tá em cima. Quem sabe mais uma vez na bola reposta, mas não conseguiram. Posso mandar um abraço, Castanha? Oi. Mandar um abraço, quero mandar um abraço aqui para o meu amigo Alan, o Alan Amadige, que hoje está, o Alan está acompanhando lá em Videira, mas morou por muito tempo aqui em General Carneiro, está ligadaço na Skill Mais Web TV, o Alan, amigão do peito que eu tenho, lá em Videira, assistindo pela Skill e torcendo por General. Alô, Dani, a Daiane Lisboa está aqui, vamos Paula Freitas, abraço para a Daiane, olha a bola batida pelo Douglas de novo, o cara entrou com tudo aí no jogo. Mandou pra cima, quase o segundo gol dele na partida número meia dúzia da equipe de Paula Freitas. É o feio, né? Número meia dúzia aí, confirma pra mim, meu amigo. É o Douglas, é isso? Número meia dúzia é o Douglas. É o Douglas, o feio, que marcou o gol da equipe de Paula Freitas. Foi pra rede. Castanha, participei do jogo aqui também. A bola veio com tudo na minha cabeça, só não foi pro gol porque eu tô longe, mas levei uma bolada aí que foi bonito. Opa, olha aí. Fiquei com inveja tua lá em cima. É, a bola procura os craques, é, a bola procura os craques. O Marco Martins tá aqui, bola Castanha, valeu Marco. Eduardo Basi, vamos Paula Freitas. A Daiane Lisboa, vamos buscar Paula Freitas. Josemir Santos, que jogão, abraço. Abraço Castanha, valeu Josemir, grande abraço. O Maicon Legati está aqui também, grande Maicon. General não deixa ir para os pênaltis. Sabe Lucas quem também está junto com a gente? Oi. Sabe quem também está junto com a gente? O professor Mandrick, o César Mandrick, mais um amigão do peito que eu tenho. Assim como o Alan, a gente estudou junto na faculdade. O César, que por muito tempo trabalhou com a categoria principal do futsal de Bituruna, hoje está trabalhando com o Sub-17. Um abraço para o César Mandrick, professor Mandrick de Bituruna, também acompanhando.
É, abraço para toda essa rapaziada aqui, audiência tremenda nessa noite de sexta-feira. É a Copa da Ansupar. É a Copa da Ansupar que a cada ano eu tenho certeza que vai se tornar mais forte. Trazendo de novo o esporte, unindo as cidades do sul do Paraná, Ansupar. A união das equipes das cidades do sul do Paraná. Que bacana, que bacana. Vê essa festa fantástica. Olha a equipe de Paula Freitas, a bola batida, vai entrando. Salvou, voltou pro Mitch, vai entrando. Vinícius! Vinícius salvou duas vezes, um gol de empate, Jean! O Vinícius está ligado desde o início do jogo. Tiveram duas oportunidades e não fizeram, porque mais uma vez o Vinícius foi buscar, mandou pela linha de fundo, bola em jogo, mas o Vinícius não está de brincadeira. E aí, pergunta, Caçanha, será que vai trocar o goleiro novamente no intervalo? Mais uma vez o Vinícius está com tudo. Alô, Ricardo de Oliveira. Ricardo de Oliveira de Porto Vitória na audiência. Valeu, Ricardo. Grande abraço. Torcendo aqui por Paula Freitas, por General. Para quem, Ricardo? Parabenizando a Skill pela transmissão. Valeu, Ricardo. Grande abraço. Obrigado pela audiência, galera de Porto Vitória. Ligadinho na transmissão. Vocês que fazem a nossa alegria. Olha o Jonathan, batida pro gol. E o torcedor que estava lá no fundo, no final da quadra, levou na face, na cara, na lata, uma bolada com tudo. Pegou na bochecha da rede de proteção. Em cheio na cara do torcedor que ficou sentindo. Paula Freitas sente o momento, cresce nesse momento aqui no Pingão. Tocou a bola, o Douglas. Essa bola com o André, voltou pro Mitch, voltou pro Douglas. Tenta chegar ao gol de empate ainda nesse primeiro tempo para tentar alguma coisa no segundo tempo. Recebeu ali o André para cima de um, de dois, achou o LP, a batida pro gol. Tá lá o Matias para fazer o corte. Esperto o Matias, hein, Jean? Muito esperto o Matias. Assim como o goleiro, todos os jogadores de General Carneiro estão ligados. O Matias fez o corte, é lateral, mas quem chega é Paula Freitas. Paula Freitas chega. Chegando a bola para o Jonathan, ele vai ajeitar, vai bater, rolou para o Mitch, ali o Mitch, batida para o gol, foi lá o Vinícius nela, mas ela saiu pela linha de fundo, cresce nesse momento no jogo a equipe de Paula Freitas, né, Jean? Cresce no jogo, mais um gol, eles buscam um empate, General Carneiro assiste Paula Freitas jogar, foi para cima, está tentando buscar, mas a torcida está jogando junto com o General e não vai ser fácil, porque a torcida é o sexto jogador em quadra, hein, Caçanha? Alô, Jefferson, Jefo Maurício. Abraço, Jefo Maurício. Ligado na transmissão da Skill. O Wilson Yagnes, abraço, Jean. Aqui de União acompanhando, fiz faculdade de Educação Física em 2018. Estudei com ele. A voz de locutor, abraço. Perguntou se você lembra, já falou que lembra, né, Jean? Eu lembro, eu estudei, gente boa, gente finíssima no último, grande Wilson, abraço e saudades do amigo. É, tá aí portanto, grande Jeanzão profissional aí, que narrador do esporte, do futebol, da educadora Uniguaçu e dando aquela mão pra gente aqui, fazendo parte das transmissões da Skill mais Web TV. Fala, Jean. Só o ataque, já falo. Oi. Quem tá junto com a gente também é meu amigão Everton, ele é atleta de Cruz Machado, Everton Svirjikoski, está lá em Santana, em Cruz Machado, nesse momento, acompanhando pela Skill. Cruz Machado não chegou, mas estão todos assistindo a transmissão pela Skill+. Everton e todos os atletas do time de Cruz Machado, meus conterrâneos, estão na audiência. Abraço para vocês quando tem falta. Uma falta assinalada a 1, 2, 3 metros, segundo que eu contei os passos do Cristo, do árbitro número 2, a favor de Paula Freitas. LP já está se posicionando, uma falta que é mais ao lado esquerdo da quadra do campo de ataque de Paula Freitas. LP posicionado, uma falta perigosíssima, quem sabe na bola parada, lá em União da Vitória, já tentaram chegar e fizeram gol assim, quem sabe de novo. Paula Freitas buscando empate na bola parada, faltando 2:52. A chance é de Paula Freitas. LP para cobrança, autorizada a batida. Defendeu Vinícius. Goleiro Vini foi lá, tirou essa bola, lateral, voltou pro LP, colocou lá dentro. Ela passou ali na frente do gol, desviou no Vinícius ainda, Jean. Desviou no Vinícius, o Nequinho tá tendo dificuldades para dizer que essa bola foi pelo tiro de canto. Em bola em jogo, chegando para Freitas. Contra-ataque de General, já dominou, o Du bateu pro gol, Douglas tá lá.
O Douglas foi lá e meteu pela frente agora. Deu aquela encarada no Du e o Du encarou o Douglas. O árbitro chamou os dois, né, Jean? O árbitro é o Lauriceu de Cristo. Ele está falando, não façam isso porque Cristo não gosta. Cristo preza pela paz. A paz e a tranquilidade devem reinar em todos os lugares, inclusive aqui na quadra. Foi também o Nequinho conversar e está falando, é a última, mas uma tá fora. Essa é a palavra da arbitragem. Estou fazendo leitura labial aqui embaixo, Castanha. Faltando 2:40, bola batida pelo Renan. Mexeu, saiu Barcelos, entrou André. Se prepara para mais uma mudança também a equipe de Paula Freitas. Já eu confirmo. É, mexe na equipe de General Carneiro. Mexe na equipe de Paula Freitas. Faltando 2:33 para acabar o jogo aqui no Pingão. Jogo movimentado. Olha o Raniel brigando. A bola disputada. A batida ali do jogador número 8 de General explodiu. Saiu pela linha de lateral, né, Jean? Saiu pela linha lateral. Mas o detalhe, Castanha. Depois que General Carneiro... Eles não deram um chute a mais em direção ao Negão. Realmente sentiram a pressão e agora estão tentando buscar no finalzinho. Nesse momento o jogo está mais para Paula Freitas e gol. Olha a bola batida para o gol, é caixa! Gol de General Carneiro! Alisson! Foi pra rede! Mandou pra rede ali o jogador número 8! Alisson, camisa 8. Alisson, número 8! É o terceiro gol da equipe de General Carneiro, que amplia de novo. Alisson, número 8, foi pra rede. O que você viu aí, Jean? O que eu vi que eu estava fazendo comentário que o General Carneiro não conseguia jogar, não conseguia buscar o resultado. Eu terminei de falar. A bola puniu meus lábios, porque minhas palavras acabaram ajudando. E General, numa jogada lateral, foi buscar. A bola da direita para a esquerda em direção ao gol. E Alisson só teve o trabalho de escorar a bola e colocar na rede. Ela foi aonde a galera gosta. Ô, boca suja minha, falei que General não jogava. E eles fizeram o gol bem na hora que eu nem deixei você narrar, Castanha. É agora dois lances para a equipe de Paula Freitas. Bola recuada duas vezes ali, o Vini teve que evitar o gol, teve que tocar na bola, porque senão ela ia no cantinho. E agora a discussão ali do Nequinho com o técnico de General, né, Jean? O Hamilton, na verdade, se ele tá pensando, ele fala, e o Nequinho não é disputar e deixar quieto. Acabaram discutindo, o Hamilton falou que a bola tinha saído pela lateral, o Nequinho falou que não, agora tá batendo aquela resenha, os dois estão conversando. Se continuar conversando assim, o Hamilton vai estar na rua, porque realmente os ânimos estão exaltados aqui embaixo. Não tá pra brincadeira, o amigo do Nequinho também não. Escanteio, tiro de canto. É lateral pra equipe de Paula Freitas. Vai pra cobrança. A bola tocada ali pro Pablo. Explodiu na marcação do Raniel. Faltando 1:50 pra terminar o primeiro tempo. A bola tocada aqui atrás pro André. Ele chegou batendo. Explodiu na marcação ali do Raniel. Saiu linha lateral. E a torcida de General Carneiro vai fazendo um barulho ensurdecedor aqui no Pingão. Olha o Jonathan Negão, vai bater daí a batida. O Vini espalmou, sobrou para o Matias. Ele tentou encobrir o Jonathan, muito forte, linha de fundo. Chega com perigo, Paula Freitas e General responde, né, Eja? É lá e cá, não dá para bobear, não dá nem para ser extenso aqui no comentário. Lá vem Paula Freitas de novo. Olha o André, a bola batida, sobrou para o Vinícius, incrível, não entrou! Milagre! Milagre no Pingão, essa bola não entrou! Passou no meio das pernas do Vini e bateu na trave, Jean! Todas as mais de 1000 pessoas que estão aqui são provas que milagres acontecem e são propícios para acontecer uma decisão. A bola passou por baixo das pernas, no meio das canetas do Vini e parou na trave. Contou com a sorte, com os pés da trave milagrosa. Agora o goleiro Vinícius, porque ele ia levando um gol por baixo de suas pernas, mas a trave estava postada, ela não se mexe. Ela fica parada, levou azar o jogador de Paula Freitas, porque ela bateu aonde não devia e acabou saindo pela linha de fundo. É tiro de canto, na verdade é lateral que está marcando ali a arbitragem a favor de Paula Freitas.
Meus amigos, milagres acontecem. O goleiro Vinícius é prova viva disso, hein, Castanha? É lateral para a equipe de Paula Freitas. Bola colocada dentro da área. Robo Raniel. Esticada de bola para o Du. Vai pintar mais um. Bateu Jonathan! Espetacular o Jonathan Negão. Saiu nos pés do Duque Vital. Ali mais um gol. Bola tocada. Raniel bateu para o Du. Tocou ali na marcação do Pitch. Mais uma vez o Jonathan saiu para a bafagem. É impressionante o poder de reação que tem o goleiro de Paula Freitas. O Jonathan Negão, camisa 22, sempre sai em cima, sai no pé. Ou você chuta de longe ou dribla ele. Porque se chegar na frente dele, é certeza que ele não vai deixar passar. Tá com tudo mais uma vez o goleiro deles. Olha o Jonathan, abriu pro Mitch, vai para a jogada. Equipe de Paula Freitas, o Douglas bateu, explodiu no Raniel agora. Explodiu no Raniel, um abraço pro meu amigo Bilá, galera no recanto da bola. Alô Bilá, família Metelski aí no recanto da bola, curtindo a transmissão, valeu Bilá. Abração pra você aí, garoto. Estamos chegando no final do primeiro tempo, 58 segundos pra terminar o primeiro tempo. Alô Josemar, abraço ao Josemar aí também, grande apoiador do Esporte União da Vitória, Porto União. Olha a bola batida pelo Douglas, saiu pela linha de fundo. Faltando 50 segundos para terminar o primeiro tempo. A bola não para aqui no Pingão, Jean. Pois é, a bola não para, não tem condições nem de eu passar a bola para você, porque a bola está rolando, é lá e cá. E agora nos últimos minutos, um jogo bastante pegado, bastante disputado, bastante trombado. As melhores chances estão aparecendo e quem está conseguindo guardar está com vantagem no placar, que é General Carneiro, que aproveitou melhor as oportunidades. Faltando 37 segundos. Pressiona nesse final de jogo. Paula Freitas tenta diminuir o placar. A bola batida pelo André desviou na marcação do Du. Linha de fundo, tiro de canto para Paula Freitas, que ainda busca mais um gol nesse primeiro tempo, para vir para o segundo tempo com tudo. Bola tocada atrás para o André de novo, número 15. Marcação do Raniel em cima dele, marca muito o Raniel. Olha a briga, já ganhou o Raniel. Jogada, batida para o gol. Sobrou para o Jonathan, sai no contra-ataque. Paula Freitas abriu para o Pablo, perdeu o embalo. Chega a marcação em cima dele do Alisson. Tem que voltar tudo, a equipe de Paula Freitas marcou a falta. E vai levar cartão, cartão amarelo para o número 8, Alisson. O árbitro falou, foi lá, foi aqui, não dá mais pra você. O que eu tenho pra te apresentar, o cartão amarelo. Tá amarelado a vida do Alisson, mais um jogador de General Carneiro que está amarelado. Na verdade é o primeiro. Primeiro amarelo pra General Carneiro. Quem tem também em quadra é o Douglas de Paula Freitas. É falta pra equipe de Paula Freitas. Vai tentar aí, quem sabe, o último lance desse primeiro tempo, faltando 15 segundos. Pede ali o Rodoboy. Arbitragem nesse momento, vai secar a quadra ali, onde caiu o jogador de Paula Freitas. Abraço ao Jair da Silva, craque Kiko. Alô Kiko, grande abraço meu amigo. Obrigado pelo carinho de sempre, Kiko, parabéns pelo seu grande trabalho. Você é fera Kiko, grande abraço para você. Regina Janaína Silva, oi, sou de Medianeira, manda um toque para mim, sou... aí de General Carneiro, meu time vai para General, abraço aí, olha o Jonathan bateu, explodiu ali no Eric, número 7, saiu pela linha lateral, olha a bola batida do Douglas, Vini vai buscar, voltou para o Mitch, foi para o chão ainda, a bola ali não saiu, quem está na marcação, Raniel, bola tocada do lado para o Du, tocou, vai terminar, apita o árbitro. Termina o jogo no primeiro tempo. 3 para General Carneiro. 1 para Paula Freitas. É com você aí, Jean. Negão, goleiro Jonathan Negão. Jonathan, uma vez Paula Freitas está chegando, mas não está conseguindo guardar as oportunidades. O que fazer para buscar o resultado e tirar essa desvantagem, Negão? Boa noite. Nosso time sentiu a torcida de novo. Está muito apagado. Vamos ver se conseguimos acertar essa marcação primeiro, para ver o que fazemos no segundo tempo. Vai tentar guardar mais um de longe? Tem que tentar, né? Porque é a única jogada que tá saindo é essa, né? Maravilha, então. Bom segundo tempo, bom descanso. Tá aí, então. Falei com o Negão. Deixa eu tentar falar com o Vini. Vini, tá fazendo milagre ali. Me conte. Continua jogando ou vai ter a troca mais uma vez? Não, vai ter a troca de novo. Vai ter a troca de novo. Tomara que ele entre com tudo, né? Que entrou fechando o gol, Vini. Obrigado. Obrigado pela presença de vocês, quero agradecer que estão levando
é a imagem para a cidade de União, Paulo Freitas, toda a região. Parabéns. E se Deus quiser, a gente vai sair com a vitória daqui. Tá aí a palavra do Vini. Bom descanso, então, no segundo tempo. Tá aí, então, Castanha. Vai ter mais uma vez a troca. Não sei qual câmera que eu tô, Castanha. Como é que tá ali em cima? Tô aqui no meio. Vai ter a troca, então, no segundo tempo, na segunda etapa. Vai entrar o goleiro de General Carneiro. Deixa eu confirmar aqui quem que vai entrar. Eu tô com a planilha da semana passada ainda. O goleiro Dodô. Dodô, então, vai vir para a segunda etapa. O Vini já falou que não. No momento dos fogos, foguetórios acontecendo aqui embaixo. O Castanha falou que não está ouvindo, mas vou falando. Mandar mais uma vez um abraço para meu amigão Alan. Eu mandei agora há pouquinho, mas ele acabou não ouvindo. Caiu a conexão do Alan lá em Videira. Ele que já morou por muitos anos aqui em General Carneiro, hoje está em Videira. É gerente da Colombo lá em Videira. O Alan, meu amigão Alan. Abraço para você, abraço para a fã. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Nesse momento, eles estão fazendo o sorteio, tem foguetórios e tem tudo. Deixa eu tentar tirar meu fone para ficar melhor para ouvir. Realmente não escuta, realmente o retorno está difícil. Está acontecendo um sorteio, fogos, foguetório. Pessoal da Cultura, nossos parceiros de transmissão da Cultura de General Carneiro, fazendo o sorteio nesse momento. O sorteio está rolando. Castanha ali em cima não está me ouvindo. Você que está junto com a gente, mais uma vez, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Jogo pegado, jogo bonito, 3-1 para General Carneiro, que teve as melhores oportunidades nesse primeiro tempo. Paula Freitas foi buscar por 2 ou 3 minutos, teve a posse, o controle do jogo, mas quem reinou foi realmente General Carneiro. E quando não estava com a bola, teve o Vinícius, que foi buscar todas elas, apenas uma ele deixou passar. Por enquanto, as melhores oportunidades do jogo estão com o General Carneiro, Castanha. Beleza, adianta aí os trabalhos do Gê nesse primeiro tempo. 3-1 por enquanto, o General Carneiro vai ficando com o título da Ansupá 2023-2024. Vamos para o intervalinho, tomar aquela água, dar aquela respirada, porque a festa está grande, a correria está grande aqui no Pingão. Voltamos já para o segundo tempo, fica ligadinho na Esquio.
Vamos lá então, voltando. Intervalo primeiro para o segundo tempo. Galera curtindo a transmissão. Quem tá ligado aqui é o Vinícius, o Vini, filho do Ivanzão. Abraço, Vini, tá lá em Paula Freitas, na casa do sogrão. Ai, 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 hein? Já foi filabóia na casa do sogro, hein, Vini? Sogrão Kiko, sogra Rosângela, a namorada Vitória e a cunhada Valentina. Família inteira aí na torcida, curtindo e torcendo por Paula Freitas, né? Com certeza. Abração pra vocês, alô! Nosso amigo Anderson Cardoso. O Anderson Cardoso aí que tá junto com a gente nessa transmissão, vereador aí de União da Vitória. Valeu, Anderson! Grande abraço pra você e toda a família. Muita gente chegando na transmissão. Abraço pro pessoal da AABB, o time sub-40 da AABB. Abração pro Johnny Almeida, um dos diretores aí da ABB, técnico do Sub-40. Abração, Johnny. Sentimentos, né, pelo falecimento de sua mãe essa semana. Prestamos nossa homenagem para você, Johnny. Grande abraço, meu amigo. Força aí para você e toda a sua família. Bola rolando para você, ligado na Skill. Segundo tempo de decisão. Aqui no Ginásio Pingão, General Carneiro. É o lugar, é a casa da festa dessa sexta-feira. Olha o Raniel descendo pela direita, já recebeu o combate. A falta marcada já para a equipe de General Carneiro no começo do segundo tempo. Vai vencendo 3-1 e já tem uma falta, equipe de General Carneiro. Confirmação. Fala, Jean. Jonathan Michi, LP André e Douglas Feio, pela equipe de Paula Freitas. General Carneiro trocou o goleiro. Veio o número 12, Dodô, que está em quadra, assim como o Raniel com o Leonardo, o Du e o John. Aí, portanto, a equipe de General de Paula Freitas. Olha, olha, Raniel ali bateu a bola, foi lá no cantinho. O Jonathan foi nela, mas ela tinha passado linha de fundo. Reposição para a equipe de Paula Freitas. Bola já tocada. Está ali para fazer o corte. O Leonardo deixou essa bola com o jogador, que é o Du. Du volta o jogo para o Raniel. Raniel coloca lá do outro lado para o Leonardo. Ele tem a marcação chegando em cima dele. Saiu com bola e tudo. Douglas estava lá para a marcação. Empurra daqui, empurra dali. Os jogadores não se entenderam nesse lance, hein, Jean? Não se entenderam e não prezaram pela paz. Daqui a pouco o Cristo vai falar que isso não pode, porque ele gosta da paz reinando em quadra, hein, Caçanha? Olha o Mitch, tocou pro Douglas, faltando 19 do segundo tempo. Por enquanto o General vai ficando com o título. Faz o giro lá o André, jogou essa bola em cima ali do John. O John volta pra marcação, André cobrou lá dentro da área pro LP, passou por um, por dois, volta o jogo, é pro André, vai pra batida, sobrou pro LP, ele bateu, é caixa! Gol de Paula Freitas! LP número 10, ele não perdoa. Dali deixou aberto o corredor, ele achou o ângulo do goleiro Dodô e mandou lá pra rede. Diminui agora o placar, faltando 18:40. Jean, o que que aconteceu aí? O que aconteceu é que o LP não entrou pra brincar no segundo tempo. Se no primeiro as oportunidades não apareceram, a primeira que sobrou ali na bica da grande área, da área do futsal, que é pequena, Castanha, ele colocou lá na gaveta. Um verdadeiro golaço do LP, mandou aonde a galera gosta. LP, artilheiro isolado da competição com 22 gols, colocou na rede. Faltando 18 e 17 para acabar o jogo. 3-2, General, que jogão, que festa linda. Parabéns, General Carneiro, por fazer essa festa aí. O prefeito Joel tá aqui pertinho da gente, com a esposa acompanhando a transmissão. Grande festa, parabéns pela organização aqui em General Carneiro. Tá coisa linda essa grande final. Alô, Jaime Gil. Alô, Jaime. O Jaime Guz, que é narrador aí também em São Mateus do Sul, acompanhando a gente. Grande parceiro, Jaime. Abração pra você aí. Parabéns pelo grande trabalho com o esporte aí em São Mateus, Jaime. Tamo junto, irmão.
detalhe. Fala, Jean. O detalhe da jogada do Raniel. A bola sobrou quicando pra ele. Ele meteu um chapeuzinho na retaguarda de Paula Freitas. Eu até pensei que ia sobrar um pé ali por baixo pra tentar derrubar ele, porque o cara foi abusado, hein, Castanha? É, o Jonathan mandou tirar um baço, o Dodô soltou quase que na volta ali. O LP mandou para a rede. Vem com tudo para cima nesse segundo tempo. A equipe de Paula Freitas buscar um empate e tentar buscar virada para sonhar com o título da Ansupar. Por enquanto é de General Carneiro. A Jocelaine Maia está aqui torcendo por General Carneiro. Abraço, Jocelaine. Quem está aqui também? Mariane da Silva, bola em Paula Freitas, mas sou de General Carneiro. Um abraço para General Carneiro. Abraço, Mariane. O Luiz Guimarães, Júlio César Zimmermann. Valeu, Julião. Abraço para você, Andréia Alves. Boa noite, Andréia. Obrigado pela audiência. Aurélio Silva, tamo junto, Castanha. Aqui é o Nego. O Aurélio, grande Aurélio. Abraço pra você aí, guri. Ligado na transmissão. Muita gente curtindo a transmissão. Já já tem mais alô pra galera. Compartilha a live, se inscreve no canal. Compartilha, olha o General chegando, tirando essa bola lá. Paula Freitas tentava chegar com perigo. Vai apertando nesse começo de segundo tempo. Bola tocada pra trás, é pro André. Jogada individual, Raniel. O esperto tá ali pra fazer o corte, hein, Jean? Esperto estava para fazer o corte para ali o jogador da equipe de General Carneiro. O Raniel, na verdade, ele está lá e cá, né? Ou é no ataque ou na defesa, está tirando todas e tentando mandar na rede. Olha o Douglas, bateu, espremeu, tira a marcação, voltou para o Raniel. Contra-ataque, a batida para o gol, para fora do gol. O André voltou lá, bateu e vai ganhar o amarelinho porque chutou a bola, né, Jean? Vai ganhar o amarelo porque chutou a bola. A bola que já estava fora da quadra, fora dos limites aqui do jogo. Na emoção de fiz a coisa certa, vou dar um chutão que o negócio é o certo. Não é o certo. O certo é amarelar o jogador que foi imprudente e mandou a bola para fora da quadra. Olha o General chegando. Quase, quase foi de cabeça lá em cima o Leonardo para botar para a rede. O Jonathan esperto evitou. Olha a equipe de Paula Freitas. O Leandro tomou mais uma, deixou com o Alex, tocou na bola. Chega a marcação em cima dele, pediu a falta, tá no chão. Arbitragem mandou o jogo seguir. Tem jogador de General no chão, Jean. É o jogador que está caído por ali, parece ser o 9, o Leandro. Ele está com a mão no rosto. Eu estava olhando para o outro lado da quadra, não viu o que aconteceu, mas está sentindo. Agora ele fez um gesto, um tapa no olho. E um tapa no olho dói, hein? Ele levou um braçaço sem querer do jogador de Paula Freitas. O Nequinho estava em cima da jogada, não marcou porque não foi falta. É o número 9, o Leandro, é isso? Consegue ver ele de cima, Castanha? Tindo o olho, tá sentindo, mas vai voltar tudo certo com ele. Para você ligado na Skill, aquele abraço. Alô, Maurício. Muda. Maurício Buinovski, boa noite, Castanha, parabéns pela transmissão. Estamos aqui em Dourados, Mato Grosso do Sul, torcendo por Paula Freitas. Valeu, Maurício, grande abraço. E tem troca, troca aí, Jean. Saiu, era o Leandro mesmo que sentiu o olho, acabou sendo substituído. Joe, camisa 2, já está em quadra. Leandro foi descansar e colocar um gelo no olho porque ele levou um braçaço na vista, hein? A visão dele não está perfeita, não. Olha a batida pro gol do Douglas, quase, quase pegando de surpresa ali o Dodô. Douglas esperto, bateu, ele já deixou dele e tentou mais um para a equipe de Paula Freitas. Sai jogando o General Carneiro. John bateu em cima da marcação do Pablo. A bola saiu, linha lateral. Alô, Rodrigo Bostelman, família de Paula Freitas, irmã, cunhado, sobrinho, sobrinho de General. Para quem torcer nessa hora, grande Rodrigão, diretor aí da Associação Atlética Iguaçu. Logo, logo tem Iguaçuzão para você no Campeonato Paranaense. Logo, logo, menos de um mês para começar o Campeonato Iguaçuzão, trabalhando duro para montar aí, para fazer uma equipe competitiva. Olha a equipe de Paula Freitas, a bola batida sobrou pro Mitch. Quem chega na marcação tá lá o John para evitar. Chega com perigo a equipe de Paula Freitas aí, Jean. Chegou com perigo, o John apenas fez a proteção e deixou a bola sair pelo tiro de canto. Escanteio, Paula Freitas, tiro de canto, quem sabe agora na bola parada. Busca o empate, a bola batida, Dodô evitou, sobrou ali no meio, recuperou, o LP vai para a batida. Chegou o Dudu ali para evitar, o LP estava pronto para emendar o tirambaço, né, Jean? Ele estava pronto, mas a bola não chegou, reloginha para ele, não conseguiu. Quem sabe agora na reposição, mais uma vez sem a bola, reclama que não foi certo como ele queria o LP. Se sobrar no pé dele, é meio gol porque o homem sabe o que faz com a bola. 15 e 29 para serem jogados, olha o Douglas, voltou essa bola lá atrás para o Jonathan. Ele vai bater para o gol, vai tocar, tocou para o Douglas domina, pisa na bola, tentou de calcanhar, perdeu. Tenta o contra-ataque, a equipe de General, tá a bola tocada.
Linha lateral, lateral para a equipe de General. E o jogador Joe ali acabou sendo tocado, né, Jean? Acabou sendo tocado, mas eu consegui agora ouvir em alto e bom tom as palavras do professor Hamilton, treinador de General Carneiro. Vamos roubar essa bola e tentar fazer o gol. Pelo que eu estou entendendo, o lance de General é jogar no contra-ataque nesse segundo tempo. Faltando 15-2 para serem jogados, futsal, decisão. Ah, hoje você vai conhecer o campeão, a bola batida do... na trave! De frente para o gol na tabela com o Raniel, o Du bateu, ela explodiu na trave. Levou sorte agora a Paula Freitas, hein, Jean? É a segunda carimbada nesse mesmo travessão. Agora foi para a Paula Freitas, Du bateu e ela encontrou o poste. O poste não é gol, se não é gol, não é de Paula Freitas, que tenta chegar. Era de General, na verdade, tenta chegar, mas não consegue. Paula Freitas mais uma vez já recupera a bola. Olha o Douglas, voltou lá para o Jonathan, ele tentou essa esticada para o Mitch. Bem marcado agora o Mitch pelo Du, número 17. Audiência. Oi. Audiência, posso mandar um abração aqui no intervalinho? Capricha aí, professor. Eu quero mandar um abraço para o professor Senki, o repórter dessas transmissões que a gente faz na Uniguaçu FM. Professor Senki, o Carlão Senki está na audiência acompanhando. Eu já aproveito o gancho, mando um abraço também para o Belga, todo o pessoal da equipe Esporte Total. Estão se preparando também para fazer essas transmissões a partir de maio. Assim como você fará pela Colmeia, nós estaremos juntos na Educadora, em Caçanha. É, a grande equipe da Educadora, alô, Carlos Senki, alô, Belga. Abraço essas feras aí do esporte também de União da Vitória, do rádio. Grande abraço aí. Estaremos juntos na transmissão do Campeonato Paranaense. É, o futebol não para, o futebol não para, o futsal não para aqui na Skill. Galera ligada na transmissão, bora General aqui, o Leonardo Mezenka tá aqui curtindo, toca a bola a equipe de General Carneiro, o Paula Freitas, 13h49, olha o LP, era o Pablo, né, tentou uma jogada ali, mas de efeito, de calcanhar, essa bola subiu nas mãos do Dodô, né, Jean? É a primeira vez que o Dodô põe a mão na bola, porque a bola não estava chegando para ele, ele que entrou nessa segunda etapa. Não conseguiu fazer a jogada de efeito, com efeito, sem efeito, não deu certo. Olha o Raniel, tocou essa bola lá da esquerda pro Du, pra cima da marcação, Du. Já tocou essa bola aqui atrás pro John. John volta o jogo pro Matias. Matias pisou nela, abriu pro Raniel. Joga muito, Raniel colocou no chão, perdeu a bola, a equipe de General Carneiro, o LP virou, bateu, explodiu na marcação aqui. O Barcelos passava livre, pedia a bola, o LP bateu direto, né, Jean? Não foi a melhor das decisões a tomada pelo LP nesse momento. Barcelos estava passando livre, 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 e se recebesse seria uma grande oportunidade. Baixou a cabeça, LP tentou mandar na rede, só que foi em cima da marcação. Tem que aproveitar as oportunidades. Paula Freitas não está conseguindo ter uma boa visão de jogo. E as oportunidades mais claras estão ficando às escuras, em Caçanha. Tiro de canto, Paula Freitas, a bola batida, Dodô! Goleirão Dodô foi buscar essa bola, mais um tiro de canto. Perigo, perigoso a chegada de Paula Freitas agora. Já já o Jean comenta, olha a bola batida para o meio. Quase, quase escapou, contra-ataque. Olha o Joe, vai para a batida! O Pablo esperto chegou, roubou o doce da criança, Jean! Roubou o doce da criança, o Pablo, porque a chegada era impressionante. Um contra-ataque fulminante de General Carneiro, que tenta fazer o gol agora, um remate que foi pra fora. Não consegue se encaixar, mas quando encaixa, leva perigo. General Carneiro tenta mais uma vez agora no tiro de canto. Bola batida, o Jonathan foi buscar essa bola venenosa, sobrou pro Raniel, a batida! Ela bateu na trave, correu na linha, não entrou! Incrível! Dobrou, Du, bateu, Jonathan! Que jogo, meus amigos! A bola não entra, Jean! Alguém colocou alguma coisa nessa trave que deve estar abençoada. Bate, bate, bate e não entra. E quando não dá na trave, é o goleiro Negão que faz a defesa. Não quer entrar a bola de General Carneiro na etapa complementar. É Negão, é trave, é trave, é Negão. É a bola que não vai pra dentro do gol. Agora na dividida de bola, pior pro LP, ali na dividida com o Dodô, caiu. O Dodô bateu e acabou atingindo sem querer o LP na sequência do lance. Quase, quase, olha a bola do Raniel, você acompanhando no replay.
Ela deu na trave, no pé da trave. Na volta o Du bateu. O Jonathan evitou mais um gol de General Carneiro. Colocou para escanteio. Agora é bola no ataque. Bola com o goleiro Jonathan Negão. Torcedor no Pingão inflama. Grita General, General. Você ligadinho com a Skill nessa noite de sexta-feira. É a decisão Copa Dansupar. É a decisão. Hoje vamos conhecer o campeão Dansupar 2023-2024. Faltando 12:20. 12:20. Olha o lateral para o Jonathan. Colocou lá na frente. O Raniel desviou. Voltou para o Jonathan. Bola batida. Vai entrando. Na trave. Na trave. Voltou para quem? Para o Raniel. Brigando ali a equipe de General. A bola vai entrando. Jonathan. Incrível. A bola não entra, Jean. A trave está abençoada mais uma vez. Agora foi a vez do travessão participar. Olha a jogada. Olha o Jonathan. Defesaça de novo. A cobrança rápida ali no tiro de canto. Jonathan buscou. Evitou o quarto gol de General. Sai jogando rápido. Ela e cada um dá pra piscar. Que jogão, que emoção. É decisão na Skill, Jean. Como eu vinha falando, eu não sei quem está mais abençoado. Se é o Jonathan que não deixa a bola passar ou é a trave que já participou pela terceira vez da etapa complementar. A bola de General Carneiro não quer entrar de jeito nenhum. Caçanha, eu não sei o que falar. Fala ali o que tem que fazer pra essa bola morrer na rede, hein, Caçanha? É, rapaz. É muita emoção. Que coisa linda a decisão da Dansupar. Tenho certeza que a cada ano vai ser mais emocionante. Mexeu. Vai cada ano ficar mais bonito essa Copa Dansupar. Tem mexe, mexe aonde aí, Jean? Sai LP, entra 14 na equipe do Papa Freitas. É o Leandro. Leandro, camisa 14. No lugar do LP que foi descansar, mexe Paula Freitas. É, vai dar uma respirada o LP. Quem sabe volta pro metade final do jogo para buscar, quem sabe, a vitória. Olha o Raniel dominando. Marcação do André em cima dele. Raniel faz a jogada. Fez o giro, passou, deixou. O Jonathan chegou, dominou o goleirão da equipe de Paula Freitas. Abriu pro Barcelos. Pra jogada, vai pra área. Batida, Dodô! Goleirão Dodô agora fechou a porta. Boa chegada de Paula Freitas, né, Jean? Bom também foi o passe do goleiro Jonathan, que colocou na medida do seu lado direito de defesa pro lado esquerdo do ataque. Dodô estava fazendo a parede, estava fazendo a proteção. Escanteio, tiro de canto já cobrado. Olha a bola batida pro gol do Jonathan. Na volta, o Dodô tentou pegar de surpresa, bateu lá em cima, a bola saiu linha de fundo. Caçanha, uma coisa que Paula Freitas está tentando fazer, o General está tentando fazer nessa segunda etapa, é tentar pegar o goleiro. O goleiro Negão desprevenido. Todas as vezes que ele sai para mandar um tilambaço da sua área, Paula Freitas, quando recupera, já tenta meter por cobertura. Por enquanto não levaram sucesso, mas não vou me surpreender se daqui a pouquinho o Negão levar um gol por cobertura, que ele está saindo e Paula Freitas está tentando, o General está tentando buscar o gol por cima do goleiro quando está fora da sua área. É, isso aí, é isso aí. Tá marcação, olha o Raniel. Pintou pra cá, pra lá, batida. Jonathan defendeu. Que duelo desses dois feras desse jogão. Jonathan e Raniel, contra-ataque de Paula Freitas. A bola tocada pro Leandro, vai pra batida. Chegou na hora. Gal Matias evitou a jogada da equipe de Paula Freitas, que ia com tudo. O Leandro pra batida. O Leandro pra batida. O Matias chegou e evitou o gol da equipe de Paula Freitas, Jean. Chegou evitando o gol. Nesse momento, os jogadores estão pedindo para a arbitragem para secar a quadra que está molhada ali na sua intermediária. Quando vai saindo camisa 11 de Paula Freitas, vai saindo por ali o jogador número 11 para a entrada do LP, que novamente está em quadra. Saiu o Pablo. Nesse momento a quadra está sendo secada, mas olha só, é um jogo que não podemos piscar. Se eu piscar aqui, eu perco o comentário. Se você piscar, você não narra. E quem está piscando em casa, a sorte é que tem um replay na melhor transmissão da final Dansupar, que é na Skill, Castanha. Que noite bonita, que festa linda! Ginásio Pingão completamente lotado.
Você curtindo a transmissão da Skill nessa noite de sexta-feira. Goleirão Dodô faz o levantamento. Jonathan Negão já recolheu, já colocou no chão. Vai mandar lá em cima. O Dodô espalmou. O LP não viu para onde a bola foi. Escorregou agora o jogador de General. Sobrou para o Raniel. Tentou levantar. O Douglas já tomou para a equipe de Paula Freitas. Contra-ataque. Chegou Matias. Faz um partidaço também. De primeira, número 5, Matias de General Carneiro, hein, Jean? Que partida, tanto ele quanto o Raniel, os dois destaques do jogo nesta segunda etapa. General Carneiro está tendo a oportunidade, mas não está conseguindo. Mas quando a bola chega na defesa, eles conseguem ser seguros e também não estão deixando o Paula Freitas crescer no jogo. O Vinícius está trabalhando, mas ainda não teve, além daquela bola no cantinho, uma grande defesa, porque realmente o sistema defensivo está trabalhando muito bem por parte de General Carneiro. E o ofensivo de Paula Freitas tem que ser mais definitivo nas jogadas, porque senão vão nadar e não vão conseguir alcançar a areia, Castanha. Voltando 9:39 para serem jogados. Segundo tempo é final, Copa Dansupar, a taça Alcides Aparecido de Brito. Alô, Elivelton, goleador do Limitados. Elivelton, goleador do Limitados, está ligado na transmissão. Grande abraço, obrigado, garoto. Abraço para o Gelsão também, ligado na transmissão. Olha a equipe de General chegando. Quem dominou é o Du. Chega agora ali, o Douglas cortou e a bola vai sair. Linha lateral, proteção. É um barulho ensurdecedor dessa torcida que empurra General, hein, Jean? Chega a fazer eco, eu confesso para você que eu não consigo entender. Estou aqui sentado embaixo do banco da arbitragem porque não quero atrapalhar, mas não consigo entender a torcida. Torcida de tanto barulho que faz, chega a fazer eco. Eco. Muita gente, que festa. 634 pessoas na live nesse momento, hein, Caçanha? É, muita gente acompanhando a transmissão, que beleza. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelo carinho. A Skill fazendo a festa para você, torcedor, junto com você. E se você não é inscrito na Skill, no canal da Skill, se inscreve. Aciona o sininho, dá um like, compartilha a transmissão para você participar da transmissão com a gente. Se inscreve no canal, aciona o sininho, faz parte aí da transmissão da Skill. A Jocelyne Maia tá aqui, o Leonardo Mazeica, a galera chegando. Olha, General chegando, a bola batida, Matias, vai entrando, o Raniel é caixa! General Carneiro! Raniel foi pra rede! Jogada do Matias, defesa do Jonathan, sobrou pro Raniel, só empurra pra rede, fazer mais um. É o quarto gol de General Carneiro, faltando 8:40, Jean! Faltando 8:40, tem muito tempo, mas do jeito que o jogo está se encaminhando para o título de General Carneiro, que agora abre 3 de vantagem, mais 2 são 5 no placar no marcador. Mais uma vez, um golaço da equipe de General. Matias, Negão pegou. Raniel, Negão não pegou e a bola foi morrer. Aonde a galera gosta? Abre vantagem, ainda mais vantagem, General. E se eles não levar o título, é só por um milagre mesmo. Porque a noite está sendo dos donos da casa, Castanha. Que festa, que caldeirão. Caldeirão no pingão. General vai ficando com o título da Copa Dansupar. Vai vencendo 4-2. A festa bonita aqui em General Carneiro, para alegria da torcida que lota o ginásio Pingão. A galera fazendo a festa. Por enquanto vai dando título para General. Olha o Jonathan, bateu pro gol, ela subiu. Castanha. Linha de fundo. Reposição pro goleirão Dodô. Cauã Santos está aqui. Vamos, General. Nuno Borges. Que caldeirão, hein, Nuno? Por enquanto vai dando General. Olha o Raniel, jogada individual. Bateu, Jonathan. Jonathan saiu, o duelo continua das duas feras aí, hein, Jean? O duelo continua, a bola quando chega no bico ali da área do goleiro Negão, o Jonathan tá indo buscar todas ali praticamente em cima do risco. Não tem como passar por ele, ele vai buscar, não tem medo, se joga na frente, cresce como um paredão pra cima do marcador. E a bola, se não for trabalhada, não passa pelo Negão, porque ele não deixa. Goleiraço Jonathan Negão.
Jogadorzaço Raniel. Todo mundo que está na quadra fazendo um grande jogo. Mas esses Castanha, caras estão... Imagina a pressão, Castanha. Imagina a pressão que o Negão está levando dos torcedores de General. Tem pelo menos umas 50, 70, 80 pessoas atrás dele, buzinando toda hora em seus ouvidos, hein? É, o Jonathan está ali recebendo a pressão da torcida de General ali atrás da trave. E se você perceber, Castanha, quando pode, ele procura jogar adiantado. Uma que ele sabe jogar com os pés. É muito bom com as mãos e também com os pés. Sabe jogar bem e tem um foguetaço. Mas imagina você ficar o tempo todo embaixo da trave, ouvindo a torcida adversária em suas orelhas. Não deve ser fácil essa noite pro Jonathan. Olha o Jonathan, sai jogando, a torcida vai. Rolou pro André, voltou pro Jonathan, batida! A bola bateu no Du, linha lateral, e o Du comemora como se fosse um gol, né, Jean? Mas realmente foi um gol que perdeu o Jonathan, porque o Du tava na hora certa, no lugar certo, e não deixou fazer. Quando veio, sobrou mais uma. Agora quase que o Negão guardou, hein, Castanha? A bola batida agora. O Jonathan mandou tirar o baço. O Dodô foi buscar, goleiro de General Carneiro, evitou. Olha a bola batida pelo LP, desviou agora do Matias, número 5, Matias. Jamile Doblinski está aqui curtindo a transmissão. Vamos, General. Jamile na torcida por General Carneiro. Audiência maciça aqui na Skill. Como é que tá, beleza. Como é que tá a torcida? Tá mais pra General ou mais pra Paula Freitas ali na audiência, hein, Castanha? Tá tudo meio dividido aqui, Jean. Um pouco pra General, um pouco pra Paula Freitas. Pouco não, né? Bastante pra cada lado. Bem dividido as torcidas aqui na transmissão da Skill. Que beleza. Que festa bonita. Galera fazendo uma festa tremenda. Você que não é inscrito no canal da Skill, se inscreve no canal, aciona o sininho, dá um like, participa da transmissão, compartilha a transmissão aí. Olha o Douglas, rolou pro Jonathan, pro Douglas, vai tentando abrir a porta aqui a equipe de Paula Freitas. É pro Douglas, vai bater direto, fechou a porta. Se tomar aí é perigo, ainda Douglas com ela, bola batida. Linha lateral, o Du foi lá e mandou pra lateral, né, Jean? Mandou pra lateral, não deixou passar, mas o detalhe que chama atenção aqui embaixo nesse momento é a orientação que o goleiro Negão está passando para seus caros colegas. Ele orienta, toca a bola, vai lá, vem pra cá. Realmente tá pegando todas que pode e ainda orientando dentro de quadra, fazendo o papel do verdadeiro líder das quatro linhas. Tiro de canto, é pro Jonathan, bateu! Pra cima! Linha de fundo, reposição. E a torcida de General não perdoa o goleirão de Paula Freitas, né, Jean? Até porque quem perdoa é só Deus. A torcida não está perdoando ninguém, muito menos o treinador. O treinador de Paula Freitas veio pedir tempo, já tem tempo para Paula Freitas. Muito menos perdoando o Negão. O Jonathan realmente está tendo uma noite não muito boa, porque a torcida está em cima. Olha o André descendo, foi pro chão, é falta nele. Carrinho do André, o Matias recebe o cartão amarelo, é falta perigosa para a equipe de Paula Freitas, Jean. Ou ele fazia essa falta, Castanha, ou então o jogador de General Carneiro, de Paula Freitas, ia chegar na linha de fundo e tentar uma bola alçada ali no meio da área para alguém chegar fazendo. Agora no momento que perde tempo o técnico, o treinador de Paula Freitas, mas essa falta é uma falta perigosa pelo lado direito de ataque. Quando pede a galera para vaiar, os jogadores de General Carneiro perdendo o grito da torcida. Eu não tô escutando o retorno. Se tu tá escutando, Castanha, segue de lá, porque aqui embaixo o negócio tá difícil. É, tá aí a confusão nesse momento. Jonathan vai lá, pedido de tempo pelo Pedro Felipe. Paula Freitas vai tentar ajeitar a casa, General também. O Jonathan foi lá, bateu boca com o torcedor atrás da outra trave, na trave que está o goleiro Dodô, e os jogadores de General estão reclamando. O Negão foi lá, chamou o torcedor, ó, depois nós vamos conversar. O Jonathan não é fraco, não. Josemir Santos está aqui, Raniel joga para cá. Galera ligada na transmissão, faltando 5h45. Tempo para a equipe de Paula Freitas ajeitar a casa. 4-2 para General Carneiro. Já venceu a primeira partida por 5-3. Vai abrindo uma grande vantagem. Faltando 5h45. Futsal tem muita bola para rolar. Muita bola para rolar ainda no futsal.
Mas é uma missão dificílima da equipe de Paula Freitas. E o Negão chama o árbitro lá para conversar. Tem torcedores. Será que estão fazendo alguma coisa, Lígia? Olha, provavelmente são os gritos que ele está recebendo a todo momento. Quando vaia, ouça aí. A vaia nesse momento é muito forte para cima do jogador Negão, que está reclamando de alguma coisa que está acontecendo ali atrás do gol. Não consigo entender daqui o que pode ser que aconteceu, porque eu estou longe e a posição não é muito favorável. Mas o Negão está pedindo para os torcedores se afastarem, porque realmente não está fácil. Está ouvindo muita abobrinha. Meu amigo Castanha, se ele refogar, vai dar uma panelada de abobrinha, de tanto que ele está ouvindo nesse momento. Realmente, como eu falei agora há pouquinho, a vida do Negão não está fácil. Ele pede para que os seguranças vão até lá. A arbitragem também dá um jeito na torcida. Nesse momento, sorri, dá risada, a arbitragem vai lá conversar. Clima de final, parece que o jogo é na Argentina, Castanha. É, tá aí. Bola parada, jogo parado aqui no Pingão. Torcida ali fazendo a festa, o Jonathan reclamando que estão jogando alguma coisa ali na sua área. Bola parada, é falta para Paula Freitas, que busca o terceiro gol. Por enquanto, 4-2 para a equipe de General Carneiro, que vai ficando com o título da Copa Dansupar 2023-2024. Você ligado na Skill mais Web TV, obrigado pela audiência. Se você não se inscreveu no canal, se inscreve aí. Compartilha a live. Participa com a gente da transmissão. LP na bola. Vai para a cobrança número 10 da equipe de Paula Freitas. Ele pega bem. É um dos artilheiros da competição ainda, LP. Alex aberto aqui, LP, a batida. A bola vai morrer nas mãos do goleirão Dodô, que cai catado com ela. Fechou a porta ali, equipe de General. A bola batida, sobrou fácil pro Dodô, né, Jean? Não foi mais uma vez a melhor tomada de decisão do LP. Tinha o jogador número 15, o André, que estava livre pelo meio. Eu até pensei que ele ia pisar nessa bola pro André chegar batendo. Bateu em cima da barreira. Deu em nada mais uma vez desse tipo aí. Paula Freitas não vai marcar, porque a bola não está chegando no gol. Está parando em todo mundo, menos do goleiro que está assistindo. A bola não chega, Castanha, no gol do Dodô. É o Dodô, goleirão de General Carneiro. Olha o Jonathan. Vai no embalo, Jonathan pro Douglas. Vai voltar para ele, vai para a batida. Dodô defendeu, não tem goleiro. A batida para o gol, Devezinho. Ô, Caixa! Matias! Gol de General Carneiro! Du! Foi pra rede o jogador número 17. Faltando 5 e 35, Du achou. O Jonathan tentou desviar, a bola morreu na rede, Jean. Alguns minutos atrás eu falei que a chance do Jonathan levar um gol por cobertura era imensa. Ele até tentou desviar, depois um chutaço que ele deu e a bola foi travada. Du pegou a bola e colocou por cima o verdadeiro golaço, para a torcida ficar ainda mais eufórica aqui no Pingão. E agora o Dodô faz uma defesaça na batida ali do Leandro. Ele foi buscar no ângulo, evitando o terceiro gol de Paula Freitas. Festa no Pingão, 5-2 General Carneiro. Vai ficando com a taça. Paula Freitas não desiste, é guerreiro. Olha a bola tocada lá pelo Douglas, tocou aqui atrás pro André. A bola tá com o Leandro, colocou lá pro J, pro LP, tentou de calcanhar. E tem jogador de Paula Freitas no chão, Jean. É o número 6, é o Douglas que está caído. Parece que ele levou uma pancada, ou é cãibras? Cãibras está sentindo cãibra na perna esquerda, está sentindo cãibra na perna direita, está sentindo cãibra por todo o seu corpo e já pediu para mexer. Vem substituição na equipe de Paula Freitas, não dá mais pro Douglas, que está sentindo a parte física. Mas Castanha, num jogo desse a parte física é importante, mas também acaba cansando fácil. Acaba cansando muito fácil, porque o jogo tá pegado, tá corrido, é lá e cá. Não dá mais pro Douglas, que vai ver do banco o finalzinho desse jogo. Faltando 4 e 17 para serem jogados. General Carneiro 5-2 na decisão.
Jogador de Paula Freitas vai saindo carregado ali, o Douglas. Não consegue nem pisar. Não consegue nem pisar no chão o Douglas, sentindo muita câimbra. E o Thiago tá no jogo, né, Jean? Isso aí, é o número 8, o Thiago que está no jogo. Vai tentar alguma coisa nesse finalzinho. Se for buscar, vai ser Paula Freitas com o Thiago, que já está em quadra. E hoje com o apoio da Protecnet. Protecnet hoje trazendo a internet pra gente nessa transmissão. Abraço a galera da Protecnet, obrigado pela parceria. Direto aqui do Pingão, a internet que você procura é a Protecnet aqui em General Carneiro. Sabe como medir a qualidade da internet, Caçanha? É pela excelente imagem que nós temos nessa transmissão com a internet da Protec. Uma imagem de qualidade com toda a força da Protec, levando até você essas imagens. E que imagens, hein, Caçanha? Que qualidade da Protecnet! E o Jonathan continua reclamando lá, que o torcedor tá lá atazanando a vida dele atrás da trave. E o árbitro vai parar o jogo, né, já? Já vamos ver o que tá acontecendo. Jogadores, nesse momento... Perguntei pro árbitro, pro Nequinho, realmente é a torcida que está enfurecendo a orelha do Jonathan, que já chega a ficar vermelha de tanto que ele tá ouvindo. Agora abre os braços, reclama. Pedro Felipe também reclama. Mas agora eu pergunto para quem está em casa, como tirar o torcedor que está ali no reservado atrás do gol? Não tem como, não tem como, tá difícil a situação, segurança vão lá, estão falando, vamos parar galera, estamos ganhando, vamos parar galera. Agora Nequinho, o árbitro vai lá junto com o Cristo, mas a pressão imensa em cima do Jonathan, que não quer seguir jogando com todo esse barulho. Eu fico imaginando, devem estar falando coisas até para a terceira, quarta geração do Jonathan, porque a pressão está muito grande, Castanha. É a confusão armada. A confusão armada aqui, o Jonathan lá, torcedores atazanando a vida do goleiro de Paula Freitas, segurança lá. Mas não toma conta, né? Muita gente para pouco segurança, né? O policiamento está aqui em cima da arquibancada. Vamos ver se o policiamento desce lá, né? Para tentar acalmar os ânimos lá atrás da trave. Olha a bola batida, o Jonathan foi lá, fez a defesa. Faltando 3:49 para serem jogados. Uma curiosidade agora, Caçanha. O fisioterapeuta da equipe de General Carneiro, Richelli, saiu do reservado técnico e está indo lá atrás do gol tentar manter a calma dos seus torcedores. Precisou alguém da comissão técnica de General Carneiro ir tentar acalmar o torcedor, porque só a equipe de segurança não está dando conta. Richelli vai ser o juiz de paz atrás do gol do Jonathan. Tá aí, portanto, vai lá, pessoal da comissão técnica, diretoria, General Carneiro, conversar com a torcida lá atrás da trave do Jonathan. É lateral para General, a bola batida, caixa! Raniel! Gol! De General Carneiro! Raniel! Tirambaço do meio da rua, achou o ângulo do Jonathan, bola na rede para a festa do torcedor do Pingão. É mais um gol de General Carneiro, que fica muito próximo do título. A festa continua, Jean. A festa continua com o Raniel, um dos artilheiros da competição. Colocou a bola no meio do gol, não deu pro Jonathan, que tentou buscar, mas não foi suficiente. Raniel, vice-artilheiro da Anso Par, coloca a bola aonde a galera gosta. 1, 2, 3, 4, 5, meia dúzia de gols para General Carneiro, que já podemos dizer que é praticamente campeão. Só um milagre leva Paula Freitas ao título. 6-2 para General Carneiro. Vida difícil de Paula Freitas. Agora ficou complicadíssimo. Faltando 3:11. Futsal tem. Vai rodar o elenco. Jogadores de General Carneiro estão prontos para entrar. Já está praticamente com o jogo ganho. O professor Hamilton vai colocar a galera que ainda não entrou para participar e falar para os seus filhos, para seus familiares. Eu joguei, eu estive em quadra e faço parte também com a bola rolando desta conquista. Faltando 2:55 agora, a torcida de General já vai comemorando. Muito difícil agora perder o título. Jonathan tocou para o Thiago, esticado para LP. Chega o Matias lá no corpo, protege, a bola saiu, linha lateral. Tempo técnico a pedidos do professor Hamilton.
Vamos ver, tempo técnico para a equipe de General Carneiro. Vamos conversar com o prefeito Joel aqui. Joel, festa bonita. Agora acho que dificilmente perde o título a equipe de General, né, Joel? Ah, sim, com esse placar é quase que impossível, mas futebol tem que cuidar. Mas uma festa linda, uma torcida maravilhosa e o chamamento que foi feito para a nossa torcida, todos responderam, né, e a casa está cheia. E a esposa junto aí acompanhando, como é o nome da esposa, João? Janete, sempre junto. Sempre junto, acompanhando, torcendo por General? Certeza, certeza. E olha essa vitória, dedico ao povo de General Carneiro, a nossa torcida que foi maravilhosa. Tá certo, portanto, aí, prefeito Joel, esposa, conversando aqui com a Skill, comemorando nessa vitória, por enquanto, de General Carneiro, faltando 2:41. A torcida vai fazendo a festa aqui no Pingão, e o título vai ficando com General Carneiro. Que festa linda! Que festa linda aqui no Pingão, lotado, sem espaço para mais nada. Sem espaço para mais ninguém. General Carneiro parou hoje para acompanhar essa decisão da Copa da Ansupar e o time vai correspondendo em campo. A torcida fez sua parte fora de campo e o time vai correspondendo em campo. Mas Paula Freitas é guerreiro, não desiste. LP tentou dominar, a bola escapou dele. Esse timaço de Paula Freitas também tem que ser, com certeza, reverenciado. Olha a equipe de General tocando a bola, dominou lá para a batida. O Jonathan defendeu na primeira, a segunda. Jonathan foi lá nos pés do jogador do número 7, fez a defesa. Era o Eric, né, Jean? Era o Eric que estava por ali, foi buscar. O Jonathan tirou dos pés do atacante da equipe de General Carneiro. Mas o detalhe também, Castanha, é que é um jogo pouco faltoso. Agora há pouquinho foi marcada apenas a terceira falta desta segunda etapa. Quarta agora, mais uma falta de ataque da equipe de General Carneiro. Nesse momento são três faltas cometidas por General, uma apenas por Paula Freitas, quando leva amarelo. Amarelo, camisa 7 de General Carneiro. O jogador, já eu confirmo quem é. Tá amarelado, mas é um jogo leal, com pouca deslealdade. Olha, o André bateu pro gol, pra fora do gol. Alô, Nelsinho Fernandes, família Fernandes aí, em União da Vitória. O Nelsinho tá mandando um abraço pro Samuel, goleiro da Cal Futsal, que tá de aniversário hoje, né, Nelsinho? Abração pra você, Nelsinho. Abração pro Samuel, goleirão de futsal aí de União da Vitória, goleiro da Cal Futsal. Aniversariando hoje, parabéns, Samuel. Olha o Eric, dominou, vai pra batida, desviou no Thiago, saiu pela linha lateral. Lateral para General, que tá tranquilo, 1:24, Jean. É só segurar a bola e gastar o tempo, porque não perde mais essa decisão a equipe de General Carneiro. Agora há pouquinho o Eric, que agora anteriormente levou o cartão amarelo, tentou colocar, a bola foi desviada e saiu. Mas a posse de bola mais uma vez para General. Queima o tempo, que o título é de vocês, garotada. Vai ficando com o título General Carneiro. Uma festa linda aqui no Pingão nessa noite de sexta-feira. É a final da Copa da Ansupar. 1 e 3 para serem jogados. Só um milagre agora para tirar o título de General Carneiro. Eu acho que nem milagre não adianta. Tem muita coisa, né, Castanha? Muita coisa. General Carneiro abriu vantagem e a torcida está jogando junto. Olha o Raniel, é campeão, a batida. É campeão, o Jonathan, da galera. Torcida grita, é campeão. O Jonathan tocou do lado. O Eric tomou, pode chegar a equipe de General. A bola saiu pela linha lateral. Lateral para a equipe de General Carneiro, 40 segundos. Policiamento da Rotan já está em quadra nesse momento, evitando invasões no final do jogo. Olha o gol! Olha a bola batida para fora do gol. 32 segundos para acabar. O torcedor grita, é campeão, bola levantada. Equipe de General Carneiro vai comemorar o título da Copa da Ansupar. 26 segundos, a bola está com o Eric, dominou, jogador número 7, vai zerar o cronômetro aqui no Pingão. 20 segundos, 17, Jonathan. É pro Raniel, pode pintar mais um. Raniel bateu, Jonathan foi buscar, Thiago tirou. 8 segundos, vai terminar o jogo no Pingão, foi pro chão Raniel.
vai terminar o jogo no Pingão. A torcida de General Carneiro faz uma festa tremenda. Comemora o título da Ansupar. Não tem mais o que fazer. Paula Freitas lutou, jogou muito, fez o que pôde, mas o título vai ficando com o General Carneiro. 8 segundos para acabar o jogo. Que festa, que caldeirão, que atmosfera linda aqui no Pingão. 5, Dodô bateu, 3 segundos. Vai terminar o jogo no Pingão. Atenção, torcedor. O Jonathan não consegue pegar a bola. Agora sim, ele vai jogar para acabar. Faz o levantamento. Apita o árbitro, acabou! Comemora o torcedor de General Carneiro. Parabéns! É campeão da Copa da Ansupar 2023-2024! General Carneiro é campeão! É campeão General Carneiro, os jogadores se abraçam, fazem festas agora, vão comemorar junto com o seu torcedor, o foguetório para lá, o foguetório para cá. A volta olímpica de General Carneiro nesse momento, Castanha. Campeão da Taça Intermunicipal. General Carneiro, campeão da Copa da Ansupar. Da decisão. 2 jogos, 2 vitórias. Mostrou para que chegou a equipe de General Carneiro. Mas não podemos deixar de parabenizar Paula Freitas, que chegou também, fez uma campanha sensacional, uma campanha digna de uma equipe guerreira. Parabéns, Paula Freitas, por esse grande campeonato, né? Chegou a essa final por merecimento, encarou essa super equipe de General Carneiro, que também levanta o título aí, Jean. Levanta o título agora nesse momento. Aquela cordialidade entre as duas equipes, os jogadores se cumprimentando. É claro, cabisalto, General Carneiro, cabisbaixo, a equipe de Paula Freitas. Todo mundo se abraçando, se cumprimentando. Eu vou tentar uma palavrinha com o Raniel, dá tempo? Já já eu trago a palavra com o Raniel. É, a festa continua, né, já? Difícil de escutar o que você fala aí, mas eu tô daqui tranquilo. Vou tentar uma palavrinha já já com os jogadores. Esse momento é um momento de confraternização. A gente da Steel não quer atrapalhar, mas a festa está imensa. A festa está grande. Realmente um clima muito agradável para General Carneiro. Paula Freitas sai abatida pela derrota, mas mesmo assim não perderam a cabeça. Jogaram com bastante lealdade. Nenhuma falta mais dura neste jogo. Nenhum tipo de xingamento, um jogo bonito dentro e também fora da quadra, porque a torcida realmente deu um show nesta noite, Castanha. Vamos tentar uma palavrinha? Vamos tentar uma palavrinha com o pessoal que está aqui. Ainda estão fazendo a festa, estão comemorando. Os jogadores se abraçando, pulando, fazendo aquilo que devem fazer, porque realmente foi um jogão de bola. Vamos conversar aqui com o Raniel. Raniel, tem um tempinho? Raniel, eu até perdi as contas. Quantos gols que marcou hoje? Fiz 2. 2, então você terminou com 19. Fiquei com 20. 20 gols, vice-artilheiro. Fala pra gente a emoção do time em casa. Que festa do torcedor, hein, Raniel? Cara, quer desejar boa noite a todo mundo, primeiro. E que jogo. Mas sabia que eles não iam achar o tenta. Eles iam pra cima, eles não iam dar por perdido fácil. E muito, fico feliz pelos 2 gols. Não consegui artilharia, mas fico feliz também pelo meu companheiro adversário ali de futsal. Fico feliz por ele também. E essa vitória aí é pra General inteiro, mano. Que festa linda. E vamos comemorar aí. A noite vai ser pequena hoje. Vai ser pequena, parabéns. Não veio artilharia, mas veio o título, parabéns. Valeu, conversei então com o Raniel, o vice-artilheiro da competição.
Deixa eu tentar uma palavrinha com o LP, deixa eu ver onde está o LP pra gente conversar com ele. Não tô achando aqui em quadra, talvez esteja nos vestiários. Artilheiro da competição com 22 gols é o LP Luiz Paulo de Paula Freitas, que vai levar o troféu da artilharia. Nesse momento, o Wagner Danço Padre está pedindo para os jogadores se alinharem aqui no centro da quadra para a entrega da premiação, Castanha. O microfone eu sinto que está cortando e sonando por aqui novamente, dando aquela interferência, mas enquanto puder, a gente vai seguindo. Deixa eu tentar uma palavrinha aqui, deixa eu tentar uma palavrinha com o pessoal de Paula Freitas. Jonathan salvou, fez o que pôde, mas não foi suficiente. General saiu com o resultado, mas foi um grande jogo de bola, o título não veio, mas perderam com cabeça erguida. E o que faltou nessa noite para buscar a taça? É, tem que dar parabenizar a equipe do General, ela veio com proposta de jogo, fizeram. Nossa equipe hoje, infelizmente, sentiu, não deixou em quadra, não foi bem. Continuou o trabalho, né? Continuou o trabalho para a próxima chegar um pouco mais forte. Beleza! Fizeram um grande jogo, mas o futsal assim, um tem que sair ganhando e infelizmente vocês saindo com a derrota, né? É, faz parte. Isso aí não tem o que fazer. Faz parte e não tem o que fazer, Pedro. Seus atletas não conseguiram trazer a taça, mas Freitas sai campeão. Não veio o título, mas fizeram uma grande campanha. Parabéns por toda essa campanha, infelizmente o resultado não veio. Fizemos uma grande campanha. Voltamos esse ano aí quase eliminados. E chegamos na semifinal, quase eliminados para a forte equipe de Bituruna, superamos lá. E nessas duas finais não conseguimos desempenhar nosso melhor futebol, mas a equipe deles se sobressaiu, jogou muito melhor que a nossa, os dois jogos mereceu. Se não fosse nosso goleiro, teria sido mais. Mas parabéns para eles, nosso trabalho continua. Vamos para jogos abertos, ano que vem Série Bronze continua pela primeira vez na história em Paula Freitas. Mas parabéns para os campeões e para nós também por ter chegado nessa final. Parabéns, Pedro, parabéns. O título não veio, mas fizeram uma grande campanha. Castanha, ano que vem é Série Bronze em Paula Freitas, Castanha. Tá ouvindo? Fala, Jean. Tamo ouvindo. Tá ouvindo. Como o Pedro falou, ano que vem tem Série Bronze em Paula Freitas. É, Paula Freitas se preparando. A reestruturação do ginásio generoso. Com certeza, Paula Freitas vem com tudo para a Série Bronze. E muito trabalho nessa, né? Essa equipe tá de parabéns. Parabéns ao Pedro, né, diretor desportivo lá de da SMEA de Paula Freitas, ao Chiru. E o esporte tá aí. E a festa continua aí embaixo, né, Jean? Eu vou falar agora com o molhado professor Hamilton, que acabou de levar um balde de água fria sobre seus ombros. Professor, quais são as virtudes da sua equipe que fez dois grandes jogos, não deu chance nessa noite para Paula Freitas, essa grande campeã? Parabéns! Obrigado. Obrigado pela presença de vocês aqui nessa transmissão. Primeiro eu vou falar da minha torcida, que é maravilhosa, que lotaram o ginásio e que vieram aqui nos apoiar. Obrigado a todos, a minha família que sempre me apoiou, ao Israel que está à frente aí dos bastidores para nos dar uma qualidade melhor para que nós possamos fazer nossos treinos. Enfim, trabalho longo, a gente assumiu esse compromisso no começo, há 8 meses atrás, e a gente foi acreditando cada dia mais, porque potencial a minha equipe tinha. Faltava um pouquinho de treino, de esquema tático, e a gente foi aperfeiçoando isso. Agradecer a minha comissão técnica, Richelle, João, todos esses guris que jogaram hoje representaram maravilhosamente o nosso município. Me conta uma coisa, professor. Aquela derrota para Bituruna foi 9-2, né? O quanto pesou para vocês darem a volta por cima e buscar o resultado? Porque depois daquilo não perderam mais, né? Então, depois daquilo a gente não perdeu mais. Levamos um revés lá de 9-2. Time de Bituruna, uma seleção muito boa. O pessoal joga muita bola. E aquilo lá nos ajudou bastante. Porque depois de 9-2, a gente reviu alguns conceitos de trabalhar um pouquinho mais a bola e não levar tantos gols seguidos. Foi uma... Você cria casca depois que você toma os cascudos. E esse time é cascudo, esse time criou uma casca. E hoje nós somos merecedores. E para homenagear toda essa nossa torcida, o título está aí. Parabéns, vai lá fazer a festa, não vai sair perdendo, que a galera já está comemorando. Parabéns. Obrigado. Parabéns para vocês também pela transmissão. Obrigado. Falei então com o professor Hamilton, falando das virtudes desta campanha vitoriosa
Segue de lá, Castanha. Aí o Jean fazendo trabalho. Hamilton, técnico de General Carneiro, fez um grande trabalho nessa Copa da Ansupar. E que campeonato, hein? Que campeonato. Como cresceu essa Ansupar nesse ano 23-24, né? Tava tudo parado. Aí o pessoal resolveu fazer esse campeonato e ficou show de bola. Esperamos que cada ano se desenvolva melhor, né? Imagina, esse ano já foi dessa forma com essa festa. Imagina daqui pra frente. Com a cobertura da imprensa, né? Pra gente poder acompanhar. Com certeza, cada ano a festa vai ser mais linda, hein, Jean? Já vou conversar com o LP. Nesse momento vão receber as medalhas de vice-campeão e equipe de Paula Freitas. Já vou conversar com o LP, artilheiro da competição. Sabe quem tá comigo aqui, Castanha? Quem é? É o Dirceu, Dirceu. Cruz Machado não chegou, mas se fosse Cruz Machado, afinal, seria uma festa bonita como essa. Boa noite. Boa noite, Jean. Boa noite, Júnior. Castanha, daí. Boa noite, Castanha. Realmente, General Carneiro hoje, né, proporcionou uma festa, né? Uma festa do tamanho de uma equipe campeã. É uma equipe que na primeira fase ela ficou segunda melhor equipe da competição. É, perdemos para ele em casa. Empatamos em casa, né? Perdemos na casa deles aí de 5-2 também. É uma equipe muito difícil de ser batida em casa. É, infelizmente não conseguimos jogar uma segunda etapa do nosso jogo. Nós não conseguimos jogar. E o que aconteceu hoje com Paula Freitas também, né? Foi uma ou duas bolas que eles conseguiram se encontrar durante o jogo, né? E de antemão já parabenizando, né, a equipe de General aí, campeã, né, da retomada aí do campeonato de futsal da Ansupar de 2024. Obrigado, José Dirceu, secretário de Esportes de Cruz Machado. Nesse momento, o prefeito Chiru está entregando as medalhas para seus munícipes de Paula Freitas, que estão recebendo a medalha de bronze. Prefeito Antônio, presidente da Ansupar, também já está aqui para entregar a taça, o troféu. O sentimento não é um dos melhores, mas eles caíram e caíram de cabeça erguida. Não vi ninguém ali reclamando com os colegas, reclamando com os seus adversários. Realmente é uma equipe que não conseguiu ganhar, Castanha, mas Paula Freitas é uma equipe que soube perder nessa noite. É, tá aí Paula Freitas recebendo a premiação de vice-campeão da Copa da Ansupar 2023-2024. Que trajetória, que campanha, belíssima a equipe de Paula Freitas. O título não veio, mas foi brilhante. Jogou com muita raça, muita determinação, eliminando adversários que eram considerados favoritos, como Bituruna, União da Vitória. E chegou a essa grande final e acabou sendo derrotado pela equipe de General Carneiro também, que é um timaço e foi o grande campeão. Gianzão fazendo seu trabalho aí embaixo. Pode falar com a galera daí, né? Já encerramos aqui, Jean. Beleza, só quero falar com o artilheiro. Já a gente passa para o encerramento. Só estou esperando a foto oficial para falar com o artilheiro LP. 22 gols marcados, 2 na frente do jogador Raniel. Realmente uma disputa muito grande pela artilharia. Está recebendo o presente, tirando a foto. Já a gente vai falar com ele. Artilheiro da competição com 22 gols anotados. Em segundo ficou empatado Raniel, juntamente com o Chocolate da equipe de Cruz Machado. LP, o título não veio, mas uma conquista individual. 22 gols marcados. Você é o artilheiro da competição. Conta pra gente qual a sensação. Sensação de vitória pessoal. Infelizmente no coletivo o resultado não veio, né? É, na verdade, eu particularmente queria o coletivo, né? Nós queríamos o título. Largava a mão de tudo. Artilheiro. Individual, mas eu queria o título. Eu queria, se fosse pra escolher, né, entre os dois ou ser campeão, eu queria ser campeão. Mas não deu, não deu. O que faltou nessa noite? Cara, infelizmente nós pecamos lá, né? Jogando em casa, 2-0. Nós estávamos jogando bem, perdendo o gol. Aí vim pra cá. Mas sabia que era difícil. E ainda com 2 gols atrás. E não dá pra tirar os méritos de General. O General mereceu. Jogou bem o jogo inteiro hoje. Desde o primeiro minuto eles mereceram ganhar de nós. Pecamos no primeiro. Nós tínhamos que ter ganhado em casa. Faz parte. Torcida, a pressão da torcida para vocês que estavam em quadra foi muito grande? Ah, é que na verdade na hora que começa o jogo,
você não escuta. É xingamento, é pressão, é grande, com certeza. Mas isso é, não foi isso que atrapalhou. General entrou a 200 por hora e nós entramos a 100 por hora. Nós, tudo que nós falamos, a gente não cumpriu aqui dentro de quadra. Mas feliz pelos títulos individual e de artilheiro e melhor jogador. Obrigado, parabéns pela conquista. Infelizmente não deu certo o coletivo, mas pode valeu. Um abraço pro pessoal lá de Paula Freitas. Infelizmente não podemos voltar com o título para lá, não estamos levando o título para eles. Torcida nossa se reuniu tudo no bar da Shirley lá. Estão lá assistindo, um abraço para todo mundo. E também para minha família, em especial a minha família. A minha irmã, o meu cunhado, a minha sobrinha. E especialmente ao meu pai, minha mãe, a minha noiva e o meu filhinho. De um mês e pouquinho. Que estão tudo estavam assistindo e torcendo por nós lá. Tamo, pelas conquistas individuais, estamos muito felizes. Só faltou o título, mas faz parte. Beleza, bom retorno para vocês. Parabéns pela conquista de artilheiro. Castanha, vamos encerrando. O que o LP falou, na última edição da Unsupar em 2019, eu fiz parte da delegação, trabalhava na Secretaria de Esportes de Cruz Machado, e a gente estava ganhando em Bituruna de 7 a 5, mais ou menos, não me engano, mas era 2 gols de vantagem. O último lance foi o gol da virada de Bituruna, e a festa foi igual aqui em General, e o balde de água fria para Cruz Machado foi muito grande. Mais ou menos, eu fazia parte do time que só não estava jogando, fazia parte da Secretaria de Esportes. Mais ou menos foi parecido o que ele está me falando com o que eu senti naquele dia. Realmente não é fácil perder um título quando abriu vantagem no placar, mas o jogo é jogado. Isso são coisas que acontecem, Castanha. Vai de lá. Valeu, Jean. Grande abraço. Obrigado. Parabéns pelo trabalho. Grande profissional. Assessor da imprensa da Prefeitura de Cruz Machado. Narrador aí da Educadora do Iguaçu, grande abraço, obrigado Jean, para brilhantar, fazer parte dessas transmissões com a gente, e sabe que as portas estão sempre abertas para você, muito grato mesmo pela sua presença, poder colaborar com a gente nessa noite e também nas todas as participações que você fez com a gente no futsal. Obrigado mesmo, Jean. Eu que agradeço, Castanha. Obrigado pelo espaço, obrigado pela oportunidade. Agora já estou até me acostumando. No começo foi difícil para fazer reportagem, porque a gente que é acostumado, você sabe muito bem, Castanha, com o microfone da narração, parece ter alguma coisa que puxa e cutuca para você sair falando. Tive que medir as palavras, peço perdão por alguma falha, mas estive aqui tentando fazer o melhor. Agradeço mais uma vez pela oportunidade, porque se não tiver a oportunidade, você não tem a chance de estar mostrando o seu trabalho. Obrigado, Júnior, todo o pessoal da Skill. E é claro, mais uma vez a você, Castanha, pela parceria. Valeu! Valeu, Jean. Obrigado. Bom retorno para Cruz Machado. Boa semana, bom final de semana para você e toda a família. Tá aí, portanto, o torcedor, você ligado na transmissão da Skill, acompanhando os gols da vitória. General Carneiro, campeão da Unsupar 2023-2024. Nessa noite de festa em General Carneiro. Uma noite para ficar na história da cidade de General Carneiro. O título diante do seu torcedor aqui no Ginásio Pingão. Agradecendo a audiência maciça da Skill. Obrigado pelo carinho. Você que esteve até agora com a gente, muito obrigado. A Skill Mais Web TV, em nome do Jaime Júnior, José Bocnia. Eu, Arildo Castanha, professor Ivan, o Jean, toda a equipe Skill. Agradece de coração essa audiência fantástica. Isso que faz a gente estar aqui hoje. Esse carinho que vocês trazem para a gente durante toda a transmissão, durante todas as competições. Uma ótima sexta-feira, um ótimo final de sexta-feira para vocês. Parabéns, General Carneiro, pelo título. Parabéns, Paula Freitas. Todas as equipes que participaram, parabéns para vocês. Parabéns a todos. Muito obrigado mesmo. Que Deus abençoe a todos. Agora é ajeitar todo o material aqui com a galera da Skill. Agradecendo a Protecnet, a internet que nos proporcionou essa transmissão hoje aqui em General Carneiro. Agradecendo a Prefeitura de Paula Freitas, Prefeito Chiru, ao Pedro Felipe, Secretário de Esportes, muito obrigado pela parceria também com a Skill. Valeu, galera! Parabéns! Até a próxima! Valeu! Tchau, tchau!